Então, senhor Mutota, quer trocar de lugar hoje? Ah, estava a tentar a sorte. Oi, tá. Amém. Via, estava a disputar a cadeira com o senhor Sérgio Namorete. A sorte está naquela cadeira. Muito bem. Bom dia a todos. Vamos então marcamos para primeiro, para depois de terminarmos o julgamento, marcamos para leitura da sentença um dia, que não foi possível ler a sentença naquele dia, porque depois do julgamento tivemos um outro processo dos arrestos e todos nós aqui presentes sabemos que estivemos cerca de 3 meses ou mais no Tribunal da Cidade a ouvir testemunhas em processo de arresto e também depois no processo de arresto surgiram embargos, mais de 10 embargos e também diligências que estávamos a fazer de apreensão de bens. E essas diligências continuaram a ocorrer, continuam até o dia de ontem, também estava-se a fazer diligências desse tipo. Então, não foi possível ler a sentença naquele dia marcado, porque estávamos a fazer, como todos sabem, a tramitar processo de arresto que ainda não terminou, que ainda não terminou. E depois tivemos que parar com o processo de arresto para começar a fazer a sentença no dia em que todos foram notificados do despacho a designar esta data para a leitura da sentença. Portanto, temos uma sentença de 1380 e... Momento só, peço desculpas. Temos uma sentença de 1388 páginas e se são feitas uma sentença elaborada em três meses depois do arresto, portanto temos uma sentença elaborada em 3 meses e são 1388 páginas. Por causa do número de páginas que tem a sentença, e é normal ter este número de páginas, ou até mais, tendo em conta o volume do processo, que são mais de 30 mil páginas. Se o processo tem mais de 30 mil páginas, é normal que a sentença tenha este número de páginas, 1388 páginas. E vamos ler toda a sentença e fazendo um cálculo, acho que vamos precisar de uns 4 ou 5 dias. Se forem 4, melhor. Se forem 4, melhor. Vamos fazer de tudo para serem 4 dias. Se não conseguirmos nos 4 dias, portanto, vamos ter que ler até terminar a sentença. Mas acredito que se forem 4, 5, a sentença deve ser lida. Porque se não for lida, os ilustres que estão aí, do meu lado esquerdo, um dia podem vir dizer: não, o juiz não leu a sentença. Isso é irregularidade. Depois o tribunal, em matéria de recurso, vai obrigar
o juiz a ler de novo toda a sentença. E para evitar isso, vamos ler toda a sentença, as 1.388 páginas, uma por uma, até terminar. Então, vamos sem muitas, sem mais delongas, ler a sentença, começar a ler a sentença. Então, leitura de sentença. Processo número 18/2019, sexta secção. Sentença. Por acusação provisória de folhas 9.784 a 9.906, foi submetida a juízo os autos epigrafados e acusados provisoriamente Bruno Evans Tandane Langa, moçambicano, casado, 41 anos de idade, nascido em 9 de outubro de 1977, natural de Maputo, filho de Jorge Rosado Langa e de Artemisa Clara Bidel Tandane Langa, residente à data da prisão na Avenida Samora Machel, condomínio Garden Park Village, número 125, casa número 55, flete 10, cidade da Matola, província de Maputo, em coautoria moral e material e em acumulação de crime de chantagem previsto e punido nos termos do artigo 452, parágrafo 2º, Código Penal, em vigor à data dos fatos, e pelo artigo 301, número 3, do Código Penal, atualmente em vigor. 4 crimes de falsificação de outros documentos previstos e punidos nos termos conjugados dos artigos 219, número 1, do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei nº 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, alínea A, do Código Penal vigente. Crime de uso de documento falso, previsto e punido nos termos do artigo 222 do Código Penal, aplicável à data dos fatos, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 542 do Código Penal. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453, 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal vigente. E 2 crimes de posse de armas proibidas, previsto e punido nos termos do número 2 do artigo 358 do Código Penal. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, de 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458. Crime de corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 e número 3 do artigo 2, ambos da Lei 6/2004, 17 de julho, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 502, números 1 e 2 do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, lei que estabelece o regime jurídico de prevenção e repreensão da utilização do sistema financeiro para a prática de atos de branqueamento de capitais, bens, produtos ou direitos provenientes de atividades criminosas, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, e artigo 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto. Aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, desta lei em 12 de novembro de 2013. Também por acusação provisória foi
acusado, Teófilo Francisco Pedro Nhagumel, moçambicano, casado, de 51 anos de idade, nascido em 17 de julho de 1968, natural de Maputo, gestor, filho de Francisco Pedro Nhagumel e de Rosa Miguel Pangana, residente à data da prisão, na Avenida Samora Machel, número 125, condomínio Garden Park Premium, casa número 6, cidade da Matola, província de Maputo, em coautoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de chantagem, previsto e punido nos termos do artigo 452, parágrafo 2º do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 301, número 3, do Código Penal vigente. 4 crimes de falsificação de outros documentos, previsto e punido nos termos conjugados dos artigos 219, número 1, do Código Penal vigente, à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei nº 10/87, a 9 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código. Atualmente, previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, alínea A, do Código vigente. Crime de uso de documento falso, previsto e punido nos termos do artigo 222 do Código Penal, aplicável à data dos fatos, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 542 do Código Penal. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421 ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal. Crime de corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 e número 3 do artigo 2 da Lei 6/2004, a 7 de julho, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 502, números 1 e 2 do Código Penal vigente. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, lei que estabelece o regime jurídico de prevenção e repreensão da utilização do sistema financeiro para a prática de atos de branqueamento de capitais, bens, produtos ou direitos provenientes de atividades criminosas, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, artigo 7, número 1, alíneas I, K e T, e ainda o artigo 35, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Também por acusação provisória, foi submetido ao julgamento Cipriano Cizinho Mutota, em coautoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 com 421 ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Também foi acusado pela prática de corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 e número 3 do artigo 2 da Lei 6/2004, 17 de junho, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 502, números 1 e 2,
do código atualmente em vigor. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Também por acusação provisória foi submetido ao julgamento o réu Armando Ndambi Gebuza, também conhecido apenas por Ndambi, moçambicano, casado, 42 anos de idade, nascido em 20 de março de 1997, atualmente já deve ter 45 anos. Filho de Armando Emílio Gebuza e de Maria da Luz Gebuza, natural de Maputo, gestor de empresas, residente à data da prisão na Avenida Julius Nyerere, número 3.474, no condomínio Chiluva, quarto andar, cidade de Maputo. Foi acusado em coautoria material e acumulação de crimes de chantagem, previsto e punido nos termos do artigo 452, parágrafo 2º do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 301, número 3 do Código Penal vigente. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 e 3 do artigo 458 do Código Penal. Foi também acusado provisoriamente pela prática de 4 crimes de falsificação de outros documentos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1 do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, alínea A, do Código Penal, ora em vigor. Também foi acusado pela prática do crime de uso de documento falso, previsto e punido nos termos do artigo 222 do Código Penal, aplicável à data dos fatos, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 542 do Código Penal. Corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 da Lei 6/2004, de 17 de junho, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 502, números 1 e 2 do Código Penal, atualmente em vigor. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugados com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal vigente. Foi também acusado provisoriamente pela prática de crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alínea A, e KIT 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor da lei, desta lei, em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente e submetido ao julgamento Gregório Leão José, também conhecido por Barros, moçambicano, nascido a 19 de abril de 1958, natural da Maganja da Costa, província da Zambésia, oficial do SIS, filho de Leão José Orubale e de Beatriz Jacinto, residente à data da prisão no bairro Jonas, posto administrativo da Matola Rio, distrito de Moane, província de Maputo. Acusado em coautoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de abuso de cargo ou função, previsto e punido pelo artigo 16 da Lei número 9/87, 19 de setembro,
Lei da Defesa da Economia, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 507 do Código Penal, atualmente em vigor. Crime de peculato, previsto e punido pelas disposições combinadas dos artigos 313 e 437, 421, número 5 e 55, número 3, todos do Código Penal, aplicável à data dos fatos e previsto e punido na linha D do artigo 414 e do Código Penal vigente. Crime da associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87/9 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 e 3 do artigo 458 do Código Penal. Corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 da Lei 6/2004, 17 de junho, vigente à data dos fatos, e pelos artigos 502, números 1 e 2 do Código Penal vigente. Crimes de falsificação também de outros documentos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1 do Código Penal vigente à data dos fatos, na redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1 do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, alinhado do Código Penal vigente. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal vigente. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alínea A, alíneas A e K e 7, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Ainda por acusação provisória, foi submetido a julgamento o réu António Carlos do Rosário, moçambicano, solteiro, nascido a 8 de outubro de 1974, natural da cidade de Quelimane, província de Zambézia, oficial do SIS e gestor de empresas, filho de Carlos Luiz do Rosário e de Maria Liomolde do Rosário, residente à data da prisão, no bairro Alto Maé, Avenida Amédice Couture, número 2641, primeiro andar, frete 4, cidade de Maputo, e com autoria material, em com autoria moral e material, em acumulação dos seguintes crimes: crime de abuso de cargo ou função, previsto e punido pelo artigo 16 da Lei 9, da Lei número 9/87, 19 de setembro, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 507 do Código Penal, atualmente em vigor. Corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 da Lei 6/2004, 17 de junho, vigente à data dos fatos, e pelo artigo 502, números 1 e 2 do Código Penal vigente. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo números 1 e 3 do artigo 458 do Código Penal, porém vigente. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os crimes, a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alínea A, K e 7, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Também foi acusada provisoriamente a Ângela Diniz
Book, Leão, moçambicana, casada, nascida em 12 de junho de 1937, natural da cidade de Maputo, empresária, filha de Diniz Naftal Book e de Nélia Elias Machaúl, residente à data dos fatos, à data da prisão, desculpa, no bairro Xonás, posto administrativo da Matola Rio, distrito de Boane, província de Maputo, em autoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de falsificação de documentos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1 do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, alínea A do Código Penal. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 163 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, de 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei número 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável à data dos fatos a todos os atos ocorridos até 12 de setembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, 75, número 1, alínea A, da Lei 14, da Lei número 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Também foi acusado provisoriamente Fabião Salvador Mabunda, moçambicano, casado, nascido em 21 de novembro de 1978, natural da cidade de Maputo, técnico de construção civil, filho de Salvador Mussosso Mabunda e de Beatriz Gomes Cumbi, residente à data da prisão, no bairro de Maguanini Bem, quarteirão 6, casa número 111, cidade de Maputo. Pela prática, em acumulação dos seguintes crimes: crime de falsificação de documentos, previstos e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, de 19 de setembro, e 219, número 1 do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, alinhado do Código Penal. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha A e do artigo 270, ambos do Código Penal. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, de 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Foi também acusado provisoriamente o réu Fabião Salvador Mabunda pela prática do crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei número 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas I, K, T, 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente o réu Sidon Sitoy, moçambicano, casado, 48 anos de idade, nascido 26 de junho de 1971, natural de Maputo, empresário, filho de Júlio Sitoy e de Glória Mazive, residente à data da prisão, no bairro Triunfo, rua do Jambir, número 15, cidade de Maputo. Pela prática
e em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal, crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal, crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei nº 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K, T, e 75, número 1, alínea A, da Lei nº 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente Cremildo Josias Manjate, moçambicano, solteiro, nascido em 15 de dezembro de 1980, natural de Maputo, empreiteiro, filho de Josias Agostinho Manjate e de Argentina Xavier Tamel, residente no bairro de Machanchen, quarteirão número 4, talhão número 147, cidade da Matola, província de Maputo, em coautoria moral e material, pela prática em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 163 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal, crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal, crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K, 7, A, I, K, I, T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Foi também acusada provisoriamente Banda Anabela Buck Henning, moçambicana, casada, de 43 anos de idade, nascida em 19 de novembro de 1975, natural de Maputo, auditora de profissão, filha de Diniz Naftal Buck e de Nélia Elias Machaúl, residente na rua Tamanhangalene, número 108, cidade de Maputo, pela prática dos seguintes crimes: crimes de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, de 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal, crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal, crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K, T, 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013.
foi também acusado provisoriamente pelo Ministério Público, que são Gi Schwardas Pulchante, moçambicano, solteiro, nascido em 19 de outubro de 1981, natural de Maputo, engenheiro, filho de Schwardas Pulchante, Raspara e de Leontina Gilda Pedro Barros, residente no bairro Chuba, próximo do complexo Mil e Um Festas, distrito de Buane, província de Maputo, com domicílio profissional na empresa Incopal, Rua do Comércio, Talhão 13A, Machava, província de Maputo. Pela prática, em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, de 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal; crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com as alíneas E do artigo 270, ambos do Código Penal; crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A e K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente pelo Ministério Público e submetido a julgamento Simeone Chaim Mauman, moçambicano, solteiro, nascido em 25 de novembro de 1971, natural de Maputo, escriturário de profissão, filho de Chaim Mungone Mauman e de Feliciana Maluzene Massinga, com domicílio profissional na empresa Africâmbios, Avenida 25 de Setembro, residente no bairro de Maguanini, quarteirão 14, casa 21, cidade de Maputo, podendo ainda ser encontrado no bairro de Indravela, quarteirão 6, célula 8, próximo da escola completa Samora Machel, província de Maputo. Foi acusado em autoria material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 163 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal; crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, a ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, a ambos do Código Penal vigente; crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, a linha A, da Lei número 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, a linha A, 7, número 1, a linha A, e K e T, 75, número 1, a linha A, da Lei 14/2013, 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Também foi acusado provisoriamente e submetido a julgamento Naimo José Quimbin, moçambicano, solteiro, nascido em 6 de maio de 1979, natural de Inhamane, estafeta de profissão, filho de José Quimbini e de Fátima Juma Abdullah, com domicílio profissional na empresa Africâmbios, Avenida 25 de Setembro, residente no bairro Luiz Cabral, quarteirão número 39, casa número 138, por detrás do Instituto Superior Dom Bosco, nesta cidade de Maputo, em
autoria material e acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 163 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal, ora vigente. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal, vigente. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, a linha A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alínea A, alíneas A, I, K, 7 e 75, número 1, alínea A, da lei número 14/2013, 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrar em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente pelo Ministério Público e submetido a julgamento o réu Sérgio Alberto Namorete, moçambicano, casado, nascido em 20 de julho de 1960, natural de Maputo, empresário, filho de Alberto Namorete e de Adelina Macanana Tembe, residente à data da prisão no bairro da CUP, Rua da Resistência, número 1841, segundo andar A, direito, cidade de Maputo. Em autoria material e acumulação dos seguintes crimes: crimes de falsificação de documentos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1, do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 538, em conjugação com o artigo 537, número 1, a linha A, do Código Penal. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, a linha A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, a linha A, 7, número 1, alíneas A, I, K, T, e artigo 75, número 1, a linha A, da Lei 14/2013, 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrar em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Foi também acusada provisoriamente Márcia Amélia Bios de Caifás Namorete, moçambicana, casada com o réu Sérgio Alberto Namorete, nascida em 14 de maio de 1961, natural da Machixe, província de Inhamane, filha de Fernando Vicente Caifás e de Olga José Bios, residente na Rua da Resistência, número 1841, segundo andar direito, cidade de Maputo. Foi acusada provisoriamente da prática em acumulação de crimes, em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável a todos os fatos, e pelo número 1
do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Foi também acusada provisoriamente Maria Inês Moyan Dove, moçambicana, nascida em 12 de dezembro de 1969, natural de Maputo, secretária, filha de Milagre Horácio Moyan e de Vitória Costa, residente, a data da prisão, no bairro Triunfo, Rua das Palmeiras, número 480, cidade de Maputo. Foi acusada provisoriamente pela prática em acumulação dos seguintes crimes: corrupção passiva para ato lícito, previsto e punido nos termos do artigo 8 da lei número 6/2000, para ato ilícito, corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do artigo 8 da lei número 6/2004, de 17 de junho, vigente à data dos fatos, e pelo artigo 503, número 3, do Código Penal atualmente em vigor. Falsificação de documentos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1, do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos das disposições conjugadas do artigo 538 e artigo 537, número 1, alínea A, do Código Penal de 2014. Crime, branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado, não, ainda temos mais um crime, crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 163 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, atualmente previsto e punido pelo artigo 458 do Código Penal. Foi também acusado provisoriamente e submetido ao julgamento o réu Elias Moyane, moçambicano, solteiro, nascido em 7 de março de 1978, natural de Maputo, filho de Milagre Horácio Moyane e de Vitória Costa, residente no bairro Polar Nascimento, Avenida Salvador Allende, número 366, 5º andar, Fledez, cidade de Maputo. Acusado em autoria material e acumulação dos seguintes crimes: falsificação de documentos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 209, número 1, do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 438, em conjugação com o artigo 437, alinhado do Código Penal de 2014. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, de 13 de setembro, atualmente punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Este atualmente punido, peço para prestarem atenção, é acusação provisória, e na altura em que foi acusado provisoriamente, a lei que estava em vigor era de Código Penal de 2014. Este atualmente punido é com Código Penal de 2014. Acusação provisória foi feita com, na altura que estava em vigor, Código Penal de 2014. Não é, doutora Sheila?
Então é preciso perceber assim. Estamos? Estamos, não é? Muito bem, vamos. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 3, a linha A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, a linha A, 7, número 1, a linha A, linhas A, I, K e T, e 75, número 1, a linha A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente e submetido a julgamento o réu Renato Manuel Matus, moçambicano, nascido em 2 de janeiro de 1958, natural de Chibuto, província de Gaza. Filho de Manuel Matus e de Maria Celeste Mandate, residente na Rua das Rosas, número 54, bairro da Soma Shield, cidade de Maputo. Em acumulação dos seguintes crimes: corrupção passiva para ato ilícito previsto e punido nos termos do artigo 8 da Lei 6/2004, de 17 de junho, vigente a data dos fatos, e não é lícito. Corrupção passiva para a prática do ato lícito previsto e punido nos termos do artigo 8 da Lei 6/2004, 17 de junho, vigente a data dos fatos, e pelo artigo 503, número 3 do Código Penal, atualmente em vigor. Crime de abuso de confiança previsto e punido nos termos combinados do corpo do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugado com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal vigente. Crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, a 9 de setembro, atualmente punido pelo número 1 do artigo 458 do Código Penal. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, da Lei 4, da Lei número 7/2002, 5 de fevereiro, lei que estabelece o regime jurídico de prevenção e repreensão da utilização do sistema financeiro para a prática de atos de branqueamento de capitais, bens, produtos ou direitos provenientes de atividades criminosas, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, a linha A, 7, número 1, a linha A, alíneas A, I, K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei número 14/2013, de 12 de agosto. Aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Foi também acusado provisoriamente Zulfikar Ali Ismael Amat, moçambicano solteiro, nascido em 7 de junho de 1972, natural do distrito de Buzi, província de Sofala, comerciante, filho de Ismael Amante e de Amina Musa Akuji, residente na Avenida Mao Tse Tung, número 36, primeiro andar, Polá Nascimento, podendo também ser localizado na Avenida Caorabás, número 228, cidade de Maputo. Acusado provisoriamente pela prática em acumulação dos seguintes crimes: crime de abuso de confiança, previsto e punido nos termos combinados do artigo 453. Previsto e punido nos termos combinados do artigo 453 e 421, número 5, ambos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e pelo número 1 do artigo 302, conjugados com a linha E do artigo 270, ambos do Código Penal vigente. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, a linha A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, a linha A, 7, número 1, a linha A, I, K e T, e 75, número 1,
a linha da lei 14/2013 de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei em 12 de novembro de 2013. Deduzida a acusação e requerida a instrução contraditória, cumpriu-se a obrigação legal de assegurar aos acusados o efetivo exercício do contraditório, que decorre do comando dos artigos 352 e 353, ambos do Código Penal de 1929, Código de Processo Penal de 1929. A folhas 9.919, mandou-se notificar da acusação provisória os réus e seus mandatários judiciais para que, no prazo legal, agissem conforme melhor entendessem a bem da defesa. Devidamente notificados, folhas 9.928 a 9.971 contestaram, a folhas 9.973 a 10.128, 10.145 a 10.151, 10.166 a 10.185, a 10.323, 10.663 a 10.365, e foi declarada aberta a instrução contraditória a folhas 10.379 a 10.380, junto aos autos. A folha 11.251 do volume 46 foi declarada encerrada a instrução contraditória e ordenada a notificação dos réus, conforme se prova de certidão de folhas 11.404 a 11.441 do volume 47, para no prazo legal dissessem o que lhes oferecesse a bem da defesa, em conformidade com o disposto no artigo 335 e 363 do Código Penal, aplicável ao caso que ora nos ocupa. No decurso do prazo legal, apresentaram a defesa de folhas 11.481 a 15.556, 11.560 a, 11.560 a 11.583, 11.637 a 11.643, 11.645 a 11.653, 11.747 a 11.785, junto aos autos. Em seguida, ao abrigo do disposto no artigo 363 do Código Penal, do Código de Processo Penal, foi ordenada a remessa dos autos com vista ao Ministério Público para manter ou modificar a sua acusação provisória de folhas 9.784 a 9.800 a 9.906, tendo deduzido nova acusação de folhas 11.833 a 12.042, junto aos autos, em que os réus foram acusados pela prática dos seguintes crimes: Bruno Evans Tendane Langa, é autoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de chantagem, crime de corrupção passiva para ato ilícito, 4 crimes de falsificação de outros documentos, crime de uso de documentos falsos, 3 crimes de peculato, 2 crimes de posse de armas proibidas, crime de branqueamento de capitais. Teófilo Francisco Pedro Nhagomel, em coautoria material, moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crimes de associação para delinquir, crime de chantagem, crime de corrupção passiva para ato ilícito, 4 crimes de falsificação de outros documentos, 4 crimes de uso de documento falso, 3 crimes de peculato, crime de branqueamento de capitais. Cipriano Cisini Mutota foi acusado definitivamente em autoria moral e material em acumulação
dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de corrupção passiva para ato ilícito, crime de falsificação de outros documentos, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Armando Dambi Guebuza foi acusado definitivamente em corruptoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de chantagem, crime de corrupção passiva para ato ilícito, 3 crimes de falsificação de outros documentos, crime de uso de documento falso, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Gregório Leão José foi acusado definitivamente em coautoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de corrupção passiva para ato ilícito, crime de abuso de cargo ou função, 2 crimes de falsificação dos documentos, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. António Carlos do Rosário foi acusado definitivamente em coautoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de corrupção passiva para ato ilícito, crime de abuso de cargo ou função, crime de violação de regras de gestão e 5 crimes de peculato, crime de branqueamento de capitais. Ângela Diniz Buque Leão foi acusada definitivamente de autoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, 2 crimes de falsificação de documentos, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Fabião Salvador Mabunda foi acusado definitivamente dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de falsificação de documentos, crime de branqueamento de capitais. Sidon Sitoi foi acusado definitivamente dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de branqueamento de capitais. Cremil Josias Manjate foi acusado definitivamente dos seguintes crimes: crime de branqueamento de capitais. Banda Anabela Buck Enning foi acusada também definitivamente do crime de branqueamento de capitais. Kisauji Ishwardas Puxante foi acusado da prática, foi acusado definitivamente da prática dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir e crime de branqueamento de capitais. Simeone Jami Maumane foi acusado definitivamente da prática também de 2 crimes: crimes de associação para delinquir e crime de branqueamento de capitais. Naimo José Kimbini, crime de associação para delinquir, crime de branqueamento de capitais. Maria Inês Moyano Dor foi acusada definitivamente dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de corrupção passiva para ato ilícito, crime de falsificação de documentos e crime de branqueamento de capitais. Sérgio Alberto Namorete foi acusado definitivamente dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de branqueamento de capitais. Márcia Amélia Biosso de Caifás Namorete foi acusada definitivamente dos seguintes crimes: crime de branqueamento de capitais. Elias Moyane foi acusado definitivamente dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir e crime de branqueamento de capitais. Renato Manuel Matusse foi acusado definitivamente pela prática de 3 crimes: crime de associação para delinquir, crime de corrupção passiva para ato lícito e crime de branqueamento de capitais. Zulfikar Ali Ismael Mamad foi acusado definitivamente pela prática dos seguintes crimes: crime de branqueamento de capitais. Deduzida a acusação definitiva, foram os autos conclusos e os réus foram pronunciados a folhas 12.053 a 12.414, pela prática dos crimes de que se mostram acusados definitivamente pelo Ministério Público, com exceção do número de crimes de peculato em relação aos réus Bruno Evans Ndande Langa, Teófilo Francisco Pedro Nhagomele e Armando Dambi Guebuza, e o crime de falsificação de outros escritos em relação a este último. Cumpriu-se, então, com o disposto no artigo 370 do Código de Processo Penal de 1929, notificando do despacho de pronúncia o Ministério Público, o réu, os réus e seus mandatários judiciais, conforme se depreende das certidões de folhas 12.328 a 12.368
junto aos autos, regularmente notificados e inconformados com o despacho de pronúncia proferido, os réus Ângela Diniz Buclião, Armando Dambi Guebuza, Antônio Carlos do Rosário, Gregório Leão José, Cipriano Cisine Mutota, Bruno Evans Tandani Langa, Teófilo Francisco Pedro Nhagumeli, Manuel Renato Matusse, Maria Inês Moyandove, Elias Moyane, Kissaugi Chardos Puxante, Sérgio Alberto Nambreto, Márcia Amélia Bios de Caifás, Simeone Jaime Maumane, Naimo José Quimbino, Banda Anabela Bukini e Cremil de Josias Manjate interpuseram recurso para o Tribunal Superior de Recursos de Maputo, por acórdão de 5 de junho de 2009, folhas 13.566 a 13.801, à terceira secção criminal do Egrégio Tribunal Superior de Recursos de Maputo, decidiu negar provimento aos recursos interpostos pelos ora recorrentes. Decidiram manter o despacho de pronúncia recorrido em relação a todos os réus, exceptuando a ré Márcia Amélia Bios de Caifás Namborete, a que despronunciaram por entender haver dúvidas da sua participação no crime, porque foi pronunciada. Outro sim, acordaram imputar a cada um dos réus, Gregório Leão José e Sérgio Alberto Namborete, o crime de falsificação de outros escritos que, por mero lapso, não se havia apontado no despacho de pronúncia, ora recorrido. De concluir, é, pois, com a decisão do Tribunal Superior de Recurso, o réu Sérgio Alberto Namborete passou a ser imputado nos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, de 19 de setembro. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrar em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. E ainda, o crime de falsificação de outros escritos previstos e punido nos termos conjugados dos artigos 219, número 1, do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código, atualmente previsto e punido nos termos do artigo 4, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, e 219, número 1, alínea A, do mesmo Código. Pronto, é até aqui. E o réu Gregório Leão José passou a ser imputado em autoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, previsto e punido pelo número 1 do artigo 263 do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, 19 de setembro, corrupção passiva para ato ilícito, previsto e punido nos termos do número 1 do artigo 7 da Lei 6/2004, de 17 de junho, aplicável a todos os fatos aplicável à data dos fatos e pelo artigo 502, números 1 e 2 do Código Penal vigente, crime de abuso de cargo ou função, previsto e punido pelo artigo 16 da Lei número 9/87, 19 de setembro, Lei de Defesa da Economia, aplicável à data dos fatos e pelo artigo 507 do Código Penal de 2014. Crimes de falsificação de outros escritos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1 do Código Penal, vigente à data dos fatos, Código de 1986, com a redação introduzida pela Lei número 10/87, 19 de setembro,
e 218, número 1, do mesmo Código. Crime de peculato, previsto e punido pelas disposições combinadas do artigo 213 e 437, 421, número 5, e 55, número 3, todos do Código Penal, aplicável à data dos fatos, e previsto e punido pelo a linha D do artigo 514 do Código Penal, na altura vigente, que era de 2014. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido pelo artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K e T, e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Do acórdão do Tribunal Superior de Recursos de Maputo, interpuseram recursos para o Tribunal Supremo. Foram conhecidos recursos e, em consequência, por acórdão da Secção Criminal do Tribunal Supremo, de 9 de março de 2021, foi decidido: 1. Alínea A. Dar por procedente a imputação do crime de associação para delinquir aos réus Bruno Evans, Andrade Langa, Tio Francisco Pedro Nhagumel, Armando Dambi Guebuza, Cipriano Cizinho Mortota, Gregório Leão José, Antônio Carlos de Rosário, Ângela Diniz Bucleão. Alterar a qualificação jurídico-penal, uma vez reunidos os requisitos para a imputação indiciária do crime de tráfico de influência a título de autor material aos réus Armando Dambi Guebuza, Maria Inês Moiane Dov e Manuel Renato Matus. C. Dar por procedente a indiciação pela prática do crime de peculato na qualidade de autor material aos réus Bruno Everson Danlanga, Teófilo Francisco Pedro Nhagumel, Armando Dambi Guebuza, Cipriano Cizinho Mutota, Gregório Leão José, Antônio Carlos de Rosário, Ângela Diniz Bucleão, Maria Inês Munhani Dov e Manuel Renato Matus. D. Dar por improcedente a imputação do crime de corrupção passiva para ato ilícito aos réus Bruno Evans Tandane Langa, Teófilo Francisco Pedro Nhagumel, Armando Dambi Guebuza, Cipriano Cicínio Mutota, Gregório Leão José, Antônio Carlos de Rosário, Maria Inês Munhani Dov, Manuel Renato Matus. Finalmente, o acórdão do Tribunal Supremo manteve, no mais, o decidido pelas instâncias no que tange à qualificação jurídico-penal dos fatos atribuídos aos réus, ora recorrentes. Sucede, porém, que as instâncias nunca pronunciaram os réus Maria Inês Moiane Dov e Manuel Renato Matus, imputando-lhes a prática do crime de corrupção passiva para ato ilícito. Ora, ao contrário do afirmado no acórdão da Secção Criminal do Tribunal Supremo, as instâncias pronunciaram os réus Maria Inês Moiane Dov e Manuel Renato Matus, imputando-lhes, além do mais, a prática do crime de corrupção passiva para ato lícito. Sublinhe-se, ato lícito. Desde logo, porque o acórdão da Secção Criminal do Tribunal Supremo manteve, no mais o decidido pelas instâncias, no que tange à qualificação jurídico-penal dos fatos atribuídos aos recorrentes, e tendo em conta que os réus Maria Inês Moiane Dov e Manuel Renato Matus foram imputados pelas instâncias, além do mais, na prática do crime de corrupção passiva para ato lícito, diremos nessa instância que se mantém o decidido no que tange à qualificação jurídico-penal deste crime. Desta arte, tendo em conta o decidido pelo colendo Tribunal Supremo de concluir após que os réus haviam sido pronunciados e chamados ao juízo para responder pela prática dos seguintes crimes:
Bruno Evans Tandani Langa, é com autoria moral e material em acumulação do crime de associação para delinquir, crime de chantagem, crime de falsificação de outros escritos, 4 crimes de uso de documento falso, crime de peculato, 2 crimes de posse de armas proibidas, crime de branqueamento de capitais. Teófilo Francisco Pedro Nhagumela, crime de associação para delinquir, crime de chantagem, 4 crimes de falsificação de outros escritos, 4 crimes de uso de documento falso, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Cipriano Cisini Mutota, crime de associação para delinquir, crime de falsificação de outros escritos, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Armando Dami Guebuza, crime de associação para delinquir, crime de chantagem, tráfico de influência, 4 crimes de falsificação de outros escritos, 4 crimes de uso de documento falso, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Gregório Leão José, em coautoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, crime de abuso de cargo e função, 2 crimes de falsificação de outros escritos, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais e crime de branqueamento de capitais. Antônio Carlos do Rosário, em coautoria moral e material em acumulação, crime de associação para delinquir, crime de abuso de cargo ou função, 4 crimes de violação de regras de gestão, previstos e punidos pelo artigo 12 da Lei 9/87, 19 de setembro, crime de peculato, crime de branqueamento de capitais. Ângela Diniz Buque Leão, em autoria moral e material em acumulação dos seguintes crimes: crime de associação para delinquir, 2 crimes de falsificação de outros escritos, crime de peculato e crime de branqueamento de capitais. Fabião Salvador Mabunda, 2 crimes de falsificação de outros escritos, crime de branqueamento de capitais e crime de branqueamento de capitais. Sidone Sitoi, crime de branqueamento de capitais. Cremil Josias Manjate, crime de branqueamento de capitais. Banda Anabela Buck Inning, crime de branqueamento de capitais. Kisauji Ixuardas Porchante, crime de branqueamento de capitais. Simeone Jami Mauman, crime de branqueamento de capitais. Naimo José Kimbini, crime de branqueamento de capitais. Maria Inês Moiane Dove. Depois de proferido o acórdão do Tribunal Supremo, ficou pronunciada dos seguintes crimes: crime de corrupção passiva para ato lícito, previsto e punido nos termos do artigo 8 da Lei 6/2004, de 17 de junho, vigente à data dos fatos; crime de falsificação de outros escritos, previsto e punido nos termos conjugados do artigo 219, número 1, do Código Penal, vigente à data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, de 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código; crime de chantagem, tráfico de influência, previsto e punido nos termos do artigo 452, parágrafo 2º, Código Penal aplicável à data dos fatos, Código de 1786; crime de peculato, previsto e punido pelas disposições conjugadas dos artigos 313, 437, 421, número 5, e 55, número 3, todos do Código Penal aplicável à data dos fatos; e crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4 da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A, I, K, T, e artigo 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois da entrada em vigor desta lei, em 12 de novembro de 2013. Peço desculpas. Já venho assim há muito tempo e é devido aos papéis
devido aos papéis, são cerca de 30 mil papéis, mais do que isso, todos os dias tem papéis que vêm e cada papel sai de onde sai. Esse é o resultado. Vamos então continuar. O reu Sérgio Alberto Namboreti, com o acórdão do Tribunal Supremo, ficou pronunciado pela prática dos seguintes crimes: crime de falsificação de outros escritos, previstos e punidos nos termos conjugados dos artigos 219, número 1 do Código Penal vigente, a data dos fatos, com a redação introduzida pela Lei 10/87, de 19 de setembro, e 218, número 1, do mesmo Código Penal de 1886. Crime de branqueamento de capitais, previsto e punido nos termos do artigo 4, número 1, alínea A, da Lei 7/2002, de 5 de fevereiro, aplicável a todos os atos ocorridos até 12 de novembro de 2013, e artigos 4, número 1, alínea A, 7, número 1, alíneas A e K, 7 e 75, número 1, alínea A, da Lei 14/2013, de 12 de agosto, aplicável a todos os atos ocorridos depois de entrada em vigor desta lei. Elias Moiane, crime de branqueamento de capitais. Renato Manuel Matus, com acórdão do Tribunal Supremo, passou a ficar pronunciado dos seguintes crimes: crime de corrupção passiva para ato lícito, previsto e punido nos termos do artigo 8 da Lei nº 6/2004, 17 de junho, aplicável à data dos fatos; crime de chantagem, tráfico de influência, previsto e punido nos termos do artigo 452, parágrafo 2º do Código Penal, aplicável à data dos fatos; crime de peculato, previsto e punido pelas disposições combinadas dos artigos 313 e 437, 421, número 5, e artigo 55, número 3, todos do Código Penal de 1886, aplicável à data dos fatos; e crime de branqueamento de capitais. Zulficar Ali Ismael Amante, crime de branqueamento de capitais. Regularmente notificados os réus e seus mandatários judiciais do acórdão prolatado pela secção criminal do Tribunal Supremo, designou-se data para a realização da audiência de discussão e julgamento, e a mesma realizou-se com a mais rigorosa observância de todo o formalismo legal aplicável, conforme as atas respectivas, junto aos autos. Ora, mantendo os pressupostos processuais de regularização da instância apreciados no despacho de pronúncia, há que apreciar e decidir julgamento da matéria de fato, fatos provados. Produzida a prova e discutida a causa, o interesse para a decisão da mesma, resultaram provados e seguintes fatos: 1. O réu Gregório Leão José, também conhecido por Barros, é oficial do Serviço de Informação e Segurança do Estado, SIS. Exercia a data dos fatos as funções de diretor-geral do SIS desde 26 de maio de 2005, tendo cessado funções a 30 de janeiro de 2017. O réu Antônio Carlos do Rosário é oficial do SIS desde 3 de maio de 1999, tendo exercido, entre outras funções, o cargo do Diretor Nacional para Assuntos Internacionais na Divisão de Análise de 8 de junho de 2006 a 19 de junho de 2015. Exerceu também a função de Diretor Nacional da Inteligência Econômica de 22 de junho de 2016 a 13 de junho de 2008. A data da prisão, o réu Antônio Carlos de Rosário exercia as funções de presidente do Conselho de Administração das empresas Proíndicos
se há Ematum, se há Imam, se há. O rei Cipriano Cizini Mutota, também conhecido por Rosário Mutota, é oficial do CIS, desde 19 de novembro de 1991, tendo exercido, entre outras funções, o cargo de diretor do Gabinete de Estudos e Projetos entre 2007 a 2014. A ré Ângela Diniz Buque Leão, esposa do réu Gregório Leão José e sócia do correu Cipriano Cizini Mutota na sociedade comercial denominada Mulep Limitada. A ré Banda Anabela Buquene é irmã da ré Ângela Diniz Buque Leão. Os correus Cipriano Cizini Mutota, Antônio Carlos do Rosário e Ângela Diniz Buque Leão são sócios numa empresa denominada Chocírio Internacional Limitada. Por sua vez, o réu Teófilo Francisco Pedro Nhagomelo era sócio da sociedade Conference Communication, vocacionada na tradução e interpretação de inglês para português e vice-versa. Teófilo Francisco Pedro Nhagomelo e Cipriano Cizini Mutota são amigos de longa data e particularmente desde a altura em que frequentavam o curso no Instituto Superior de Relações Internacionais. À data dos fatos, os réus Teófilo Francisco Pedro Nhagomelo, em representação da Sociedade Conference Communication, e Cipriano Cizini Mutota e Ângela Leão, em representação da empresa Mulepe, partilhavam os mesmos escritórios na Avenida Eduardo Mondlane, por frente do arcebispado de Maputo. O réu Cipriano Cizini Mutota tem relações de amizade com Joy M. Mokokong e Sol Shock, ambos naturais e residentes na África do Sul, sendo que o último foi chefe do Estado-Maior das Forças Armadas daquele país. Por sua vez, o cidadão Sol Shock é conhecido da cidadã sul-africana Basesane Tlokwane, tendo agido na qualidade de representante da empresa Abu Dhabi Man LCC do grupo Prime Invest. O réu Fabião Salvador Mabunda é sócio da empresa M Moçambique Construções Limitada e empreiteiro do casal Gregório Leão José e Ângela Diniz Buque Leão, bem como da irmã desta última, Banda Anabela Buque Henning. O réu Armando Dambi Gebuza é filho do então chefe do Estado, Armando Emílio Gebuza, e amigo e sócio do correu Bruno Evans Tandani Langa, na empresa Mobimóveis Limitada. Por sua vez, o réu Kessalji Shwada Puxante é conhecido do correu Fabião Salvador Mabunda desde o tempo da Faculdade de Engenharia e, no período de 2003 a 2016, exerceu funções de caixa na empresa de câmbios denominada Africâmbios. Os correus Naimo José Quimbini e Simeone Jaime Maumani são também funcionários da empresa Africâmbios. O réu Cremildo Josias Manjati é proprietário da empresa denominada Diniz Alumínios Limitada, localizada no bairro de Machanchene, Avenida das Indústrias, Bloco 8, em trocamento com o N4, empresa vocacionada ao fabrico e montagem de casquilharia, de alumínios, venda e fornecimento de vidros, tetos falsos, balaustrados e prestação de serviços. O réu Sidone Citoi é empresário vocacionado à área de construção e imobiliário, dedicando-se essencialmente à construção e posterior venda de imóveis por si construídos. O réu Manuel Renato Matuso era, à data dos fatos, conselheiro político do então presidente da República, Armando Emílio Gebuza, e nessa qualidade conheceu o empresário Chan Bostani. A ré Maria Inês Moyanidov foi, durante o período de 2005 a 2014, secretária particular do então presidente da República, Armando Emílio Gebuza, e nessa qualidade conheceu Chan Bostani e é amiga do correu Sérgio Alberto Namburete, e ainda é de fato tia e mãe de criação do correu Elias Monhane,
oficialmente irmã deste. O réu Sérgio Alberto Namburete é titular da empresa SENI, Consultoria e Investimentos, empresa individual, criada em 2014, e é casado com Márcia Amélia Bios de Caifás Namburete, funcionária da empresa Portos e Caminhos de Ferro de Moçambique. Entre os anos 2010 e 2011, com o advento das indústrias extrativas de Moçambique, as empresas como a ENI, Anadarko, Kenmar e outras desenvolviam trabalhos de prospecção de gás na bacia do Rovuma e exploração de areias pesadas no atual distrito de Larte, na província de Nampula, e outras empresas ligadas a óleo e gás. As forças de defesa e segurança, a Marinha de Guerra, em representação ao Estado moçambicano, assegurava serviços de proteção a estas empresas. No entanto, não podiam ser remuneradas no modelo comercial. As referidas empresas, com base num memorando de entendimento, prestavam apoio logístico às forças de defesa e segurança, quando, por outro lado, essas empresas podiam contratar serviços de segurança privada, em particular internacional, pagando a estas elevados valores. No período acima mencionado, na costa moçambicana ocorreram eventos preocupantes, como a imigração ilegal, caracterizada por baldeamento no alto mar de cidadãos provenientes da Somália, Etiópia, Tanzânia e Grandes Lagos, entre outros que posteriormente eram transportados em embarcações pequenas, sobretudo para algumas zonas da região norte do país. Houveram ainda sinais de pirataria, tendo inclusive sido sequestrado um navio de pesca de bandeira moçambicana, respectiva tripulação. Em data indeterminada do ano 2011, o Comando Conjunto das Forças de Defesa e Segurança reuniu-se para analisar as situações acima referidas. Este órgão foi presidido pelo então Presidente da República, Armando Emílio Guebuza, na sua qualidade de comandante-chefe. Estiveram presentes, na qualidade de membros, o Ministro da Defesa Nacional, o Ministro do Interior, o Diretor do CIS, o Chefe do Estado-Maior-General das Forças de Defesa e Segurança, o Comandante-Geral da Polícia da República de Moçambique e outros quadros. Na sequência, o órgão deliberou que, sob a direção e coordenação do Serviço de Informação e Segurança do Estado, SIS, deveria-se dar início aos estudos com vista a encontrar-se propostas para responder às preocupações apresentadas que conciliassem duas vertentes, a defesa e segurança e comercial, sobre a responsabilidade do SIS. Ocorreu Cipriano Cisini Mutota, na qualidade do membro do Conselho Consultivo do SIS, tomou conhecimento da decisão de deliberação tomada pelo Comando Conjunto das Forças de Defesa e Segurança, que consistia em iniciar com estudos, encontrar propostas de soluções para responder às preocupações acima identificadas. No decurso do ano 2011, Choi Mok Gokong, após uma conversa tida por telefone com um amigo, Cipriano Cisini Mutota, veio a Maputo a convite deste, em conversa mantida no restaurante Sagres, na Avenida da Marginal. Choi Mok Gokong disse que alguns empresários estavam interessados em fornecer a Moçambique um projeto que contemplava o patrulhamento marítimo, instalação de radares, bem como patrulhamento por meios aéreos. Na sequência, ocorreu Cipriano Cisini Mutota sugeriu ao seu amigo Choi Mok Gokong que os empresários viajassem à cidade de Maputo para apresentarem a proposta do projeto acima mencionado. Ainda no decurso do ano 2011 e por orientação do correu Cipriano Cisini Mutota, veio à cidade de Maputo a cidadã sul-africana acima identificada,
por Patsesani Tlokwan, das relações de Sol Shock e Joy Mokokong, ambos amigos do réu Cipriano Cicini Mutota, que se apresentou como representante da empresa Buda Bimar LLC do grupo Privivest Shipbuilding. O grupo Privivest é uma holding composta por várias subsidiárias, nomeadamente Privivest Shipbuilding, Sol, sucursal de Abu Dhabi, Abu Dhabi Mar, Privivest Shipbuilding Investment, LLC, Logística Internacional Investment, Sol, Offshore, Logística Internacional Investment e Palomar Capital Advisors, Limitada. O grupo Privivest tem escritórios, dentre eles, um localizado em Abu Dhabi, Emirados Árabes Unidos. A Privivest tem como seu gestor comercial e negociador de venda Chan Bostani, cidadão libanês, sobrinho de Iskandar Safa, franco-libanês e presidente do grupo Privivest Holding. O grupo Privivest escreveu no seu site ser um dos maiores grupos vocacionados na construção de navios, submarinos com célula a combustível, superiates, construções offshore e serviços associados. Ocorreu. Cipriano Cicini Mutota foi ao encontro da Batsesani Tlokwan na companhia do Correu. Teófilo Nhagumel, seu amigo, pelo fato de se expressar fluentemente em língua inglesa. A Batsesani Tlokwan apresentou as capacidades da empresa Abu Dhabi Mar, do grupo Privivest, para o fornecimento de uma proposta de projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva de Moçambique. E acrescentou que a mesma proposta podia responder aos desafios identificados pelo CISE. Ocorreu, Cipriano Cicini Mutota se comprometeu em fazer chegar o documento ilustrativo apresentado pela Patsesani Tlokwan ao Correu Gregor Leão José, seu superior hierárquico, que por sua vez levaria a consideração do então chefe do Estado, presidente Armando Emílio Guebuza. No que lhe diz respeito, ocorreu Cipriano Cicini Mutota entregou o documento ao diretor-geral do CIS, o réu Gregor Leão José. Com efeito, em data não apurada nos autos, a correr, a Ângela Leão dirigiu-se ao escritor da Mulep ao encontro dos correus Teófilo Nhagumel e Cipriano Mutota e informar que o seu marido, o correu Gregor Leão José, mandou-lhe comunicar que o documento deixado pelos representantes da Privivest já lhe tinha chegado às mãos e que, a partir daquele momento, ela serviria de intermediária na comunicação entre aqueles e o seu marido. Entretanto, passaram-se alguns meses sem que houvesse qualquer resposta por parte das autoridades moçambicanas. E, enquanto isso, os representantes do grupo Privivest insistiam solicitando a resposta. Devido à demora no pronunciamento das autoridades moçambicanas, no dia 3 de setembro de 2011, ocorreu Teófilo Nhagumel com a anuência do réu Cipriano Cicini Mutota, decidiu telefonar para o seu conhecido, ocorreu Bruno Langa, amigo e sócio do correu Armando Dambi Guebuza, filho do então presidente da República, solicitando um encontro urgente naquele mesmo dia no hotel Saltasan com investidores estrangeiros. Sucede que os correus Teófilo Nhagumel e Bruno Langa encontraram-se dias depois e, em conversa, Teófilo Nhagumel pediu a Bruno Langa para que intercedesse através do seu amigo Armando Dami Guebuza para fazer chegar ao chefe do Estado, o presidente Armando Emílio Guebuza, um exemplar do documento que tinha sido deixado pela representante do grupo Privivest, Patsesani Tlokwan. Ocorreu Bruno Langa prontificou-se em interceder junto ao correu Armando Dami Guebuza para que este
receber essa documentação relativa às potencialidades do Grupo IVIVEST para o fornecimento da solução para a proteção da zona econômica exclusiva entregue pela Privivest e influenciá-lo com vista à flexibilização da contratação desta empresa para a concretização do projeto. Cumprido com o prometido, Bruno Langa falou sobre o assunto com seu amigo, o correio Armando Dambiguebusa. Entretanto, este último disse que tinha reservas em falar com seu pai, o então presidente, Sua Excelência Armando Emílio Guebuza, alegando que empresários procediam da mesma forma, no entanto, não haviam desenvolvimento. Como condição para fazer chegar a proposta do Grupo Invivest ao seu pai, ocorreu a Armando Dami Guebuza, exigiu que lhe fosse dada a garantia de que seria pago dinheiro pela empresa interessada. Em seguida, ocorreu Bruno Langa partilhou a posição do correio Armando Dami Guebuza com o correio Teófilo Nhango Melo, que depois de articular com o correio Cipriano Cisini Mutota e no segmento da exigência imposta pelo correio Armando Dami Guebuza, o correio Teófilo Nhango Melo, por sua vez, entrou em contato com Tiano Bostan, trocou e-mails com este, colocando-lhe a par da condição imposta pelo correio Armando Dami Guebuza, sugerindo que o Grupo Privivest deveria reservar 50 milhões de dólares para, no seu entender, massagear o sistema, referindo-se a pagamentos de subornos, por forma a conseguir maior flexibilidade do lado de Moçambique. Em resposta, Gianni Bostan mandou comunicar ao rei Armando Dami Guebuza que o Grupo Privivest estava disposto a pagar o suborno conforme a sua exigência. Cerca de 3 semanas após a entrega dos documentos, ao rei Armando Dami Guebuza pelo seu amigo Bruno Langa, Ndambi telefonou para Bruno, comunicando que o pai havia dito que o projeto era do interesse de Moçambique e que ia avançar, deixando os trabalhos de implementação a cargo do CIS. Foi assim que, em datas não determinadas, os correios Gregório Leão José, Antônio Carlos do Rosário, Teófilo Nhango Melo, Bruno Langa, Armando Dami Guebuza e Cipriano Mutota, em coordenação e comunhão de ideias com Gianni Bostan, formaram um grupo e arquitetaram um plano previamente urdido, até o pormenor, com o propósito de se apoderarem em proveito próprio de parte dos fundos pertencentes ao Estado moçambicano, destinados à implementação do projeto. Destinados à implementação do projeto de proteção da zona econômica exclusiva. Obtido o consentimento do então chefe do Estado, peço desculpas, vamos continuar. Articulado 52. Foi assim que, em datas não determinadas, os correios Gregório Leão, Antônio Carlos do Rosário, Teófilo Nhango Melo, Bruno Langa e Armando Dami Guebuza e Cipriano Mutota, em coordenação e comunhão de ideias com Tiano Bostan, formaram um grupo e arquitetaram um plano previamente urdido até o promenor, com o propósito de se apoderarem em proveito próprio de parte dos fundos pertencentes ao Estado moçambicano, destinado à implementação do projeto de proteção da zona econômica exclusiva de Moçambique.
obtido o consentimento do então chefe do Estado, Armando Emílio Guebuza, iniciou-se com o processo de preparação do projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva, sendo que, a nível interno, os Correios António Carlos de Rosário, Teófilo Nhago Melo e Cipriano Mutorda participaram em vários encontros de auscultação e recolha de subsídios em vários órgãos e instituições do Estado, tais como Ministério das Finanças, da Defesa Nacional, do Interior, dos Transportes e Comunicações, dos Transportes e Comunicações, das Pescas, CIS e outros. Concertado o plano e em pleno aproveitamento do processo em curso, enquanto decorriam as consultas a nível interno, o Correio Teófilo Nhago Melo assumiu a responsabilidade pela comunicação e articulação com os representantes do Grupo Iviveste, bem como do Banco Credit Suisse, por e-mail, outras vezes por telefone, para a definição dos aspectos essenciais da proposta do suposto projeto e condições do seu financiamento e viabilização. Os Correios Bruno Langa, Teófilo Nhago Melo e Armando Dami Guebuza, quando se juntaram aos Correios Gregor Leão, António Carlos do Rosário e Cipriano Mutota, conheciam as funções públicas exercidas por estes. Neste contexto, o Correio Teófilo Nhago Melo foi partilhando os principais aspectos inerentes e resultantes das comunicações feitas com outros Correios, particularmente com o Correio Armando Ndambi Guebuza, para que este pudesse influenciar seu pai, o então Presidente da República, Armando Emílio Guebuza, em relação ao projeto apresentado, para o convencer a acreditar que o mesmo era pertinente para a defesa da Zona Econômica Exclusiva. No decurso do ano 2011, para além dos diversos encontros de auscultação realizados a nível interno, bem como a troca de e-mails, ainda assim, houve a necessidade de se efetuar viagens à sede e sucursais do Grupo Iviveste para o reconhecimento, articulação e aferição das reais capacidades desta empresa. O Correio Armando Ndambi Guebuza, falando-se da sua qualidade de ser filho do então chefe do Estado, se impôs, pretendendo acompanhar de perto o processo e ter a garantia de que a promessa de pagamento do suborno, por si exigida pelo fato de ter sido ele a entregar ao pai o documento do Grupo Iviveste, ia ser cumprida. Exigiu ainda aos restantes membros do grupo que fosse comunicado de todos os passos do processo a sua inclusão e a do seu amigo, o Correio Bruno Langa, nas viagens de preparação e implementação do projeto. As exigências do réu Armando Ndambi Guebuza foram anuídas pelos demais elementos do grupo. Foi assim que as exigências do réu Armando Ndambi Guebuza foi anuída pelos demais elementos do grupo. Foi assim que, a título ilustrativo, no dia 16 de fevereiro de 2012, cerca das 7 horas e 56 minutos, o Correio Teófilo Nhago Melo enviou um e-mail ao Correio Armando Ndambi Guebuza com o título Motivação Econômica, cujo teor passamos a citar. Camarada, junto te envio os slides a serem como conceito a serem apresentados ao chefe. Cumprimentos. TN. Teófilo Nhago Melo. O e-mail continha um anexo denominado Zona Econômica Exclusiva, composto por slides demonstrativos da proposta da estrutura, natureza, funções, engenharia financeira, fontes de rendimento e fases de implementação da SPV, Special Purpose Vehicle, ou seja, através de uma entidade do Estado especialmente criada para implementar o projeto. No dia 20 de fevereiro de 2012, cerca das 17 horas e 7 minutos, o Correio Teófilo Nhago Melo enviou
mais um e-mail ao réu Armando Damigue Buza, explicando o que é SPV, as formas do respectivo financiamento e as suas as ações prioritárias a serem desencadeadas. Ainda, para continuar a acompanhar de perto o processo de negociações, os correios Armando Ndambike Buza e Bruno Langa integraram na delegação que viajou de Maputo a Hamburgo, região de Kiel, Alemanha, de 19 a 21 de dezembro de 2011, onde se localizam alguns estaleiros navais da empresa Nobis Group, ligado ao grupo Invivest, onde os visitantes eram tratados como representantes do Estado moçambicano, o potencial cliente. A referida delegação era composta pelos correios Teófilo Nhagomel, António Carlos do Rosário, Bruno Langa e Armando Ndambike Buza, e tinha em vista o que chamam de self-verification, com vista a apurar sobre a identidade e as capacidades reais deste potencial financiador. O objetivo da ida da delegação à República da Alemanha, em Kiel, vem descrito no e-mail enviado por Chan Bostan para o correio Teófilo Nhagomel no dia 8 de dezembro de 2011 e reencaminhado por este ao correio Bruno Langa, que por sua vez o reenviou para o correio Armando Ndambike Buza, onde consta o teor que se segue. Traduzido para português: irmão teu, estive em contacto com os nossos sócios em Abu Dhabi. Devido à situação na região, não há uma visão clara quanto ao cronograma de uma eventual visita aos locais daquela referida região. Portanto, de modo a agilizar o processo, sugerimos o seguinte: visitas às nossas instalações em Kiel, na Alemanha. As nossas instalações são compostas pelos maiores estaleiros da Europa e o mais avançado centro de tecnologia de equipamento da ZI, Zona Econômica Exclusiva. As nossas instalações em Kiel foram, na verdade, a plataforma de lançamento para Abu Dhabi. Visita de 19 a 21 de dezembro. O objetivo da visita será observar as nossas instalações e capacidades, finalizar e assinar o contrato entre Abu Dhabi Mar e a Mulep, finalizar e assinar o contrato entre Abu Dhabi Mar, consórcio Mulep e autoridades moçambicanas. Por essa razão, devemos trabalhar em dois documentos durante os próximos dias antes da realização da visita. Um, o contrato entre Abu Dhabi Mar e Mulep. Dois, o contrato entre Abu Dhabi Mar, consórcio Mulep e autoridades moçambicanas. Seria perfeito se também um representante de autoridades moçambicanas fizesse parte da delegação, de modo a assinar o contrato até o fim do ano. Por favor, retorne com as suas sugestões ou observações. Cumprimentos, Chan Bostan. No dia 15 de dezembro de 2011, portanto, nas vésperas da viagem para a Alemanha, cidade de Hamburgo, em Kiel, o correio Teófilo Nhagomel enviou para o Bruno Langa um e-mail contendo o programa da viagem, tendo este reencaminhado o e-mail para seu amigo, o correio Armando Ndambike Buza. Em Kiel, os réus António Carlos do Rosário, Teófilo Nhagomel, Bruno Langa, Armando Ndambike Buza ficaram hospedados no hotel Kiel, sito em Aiden Burgfa, Kiel. As despesas inerentes às passagens foram pagas pelo CIS, por autorização do réu Gregor Leão José, enquanto que as despesas referentes às hospedagens foram inicialmente garantidas à data da chegada pelo réu Armando Ndambike Buza, através do seu cartão de crédito, tendo sido posteriormente pagas pelo grupo Invivest na data do regresso, mediante o estorno do valor que tinha sido desembolsado por Armando Ndambike Buza, no montante correspondente a €1.415,20.
com o mesmo propósito e igualmente mediante autorização do correio Gregório Leão José, os correios Armando Tambi Guebuza, Teófilo Nhangomela, Bruno Langa, Antônio Carlos de Rosário viajaram de 16 a 21 de janeiro de 2012 a Abu Dhabi, onde visitaram os estaleiros do grupo Privivest. Outro sim, o correio Gregório Leão José autorizou que as passagens aéreas e ajudas de custos fossem pagas pelo CIS. Encontrando-se de visita em Abu Dhabi, os correios discutiram com Chan Bostan os valores a receber, tendo no início ficado acordado que os correios Teófilo Nhangomela e Bruno Langa receberiam cada um 10 milhões de dólares. E o correio Armando Tambi Guebuza receberia, por sua vez, 30 milhões de dólares. Sucede que, a posterior, o correio Armando Tambi Guebuza exigiu que se alterasse o acordado, passando a receber mais do que o valor anteriormente fixado, de 30 milhões de dólares, alegando que tinha que dividir o valor que iria receber com mais pessoas. Na sequência, foi feita a nova distribuição do valor, passando a ser repartido da seguinte maneira: Teófilo Nhangomela, 8 milhões e 500 mil dólares norte-americanos. Bruno Langa, 8 milhões e 500 mil dólares norte-americanos. Armando Tambi Guebuza, 33 milhões de dólares norte-americanos. Ficou igualmente acordado que o valor recebido também devia ser partilhado com outros elementos que contribuíram para a aprovação do projeto, tais como os correios Cipriano Cisini Mutota, Antônio Carlos do Rosário, identificado na comunicação trocada entre Teófilo Nhangomela e Chan Bostan pela alcunha de Bank, e Gregório Leão, de que se concluiu com certeza que é o DP. Como forma de garantir o pagamento dos subornos, Chan Bostan e uma funcionária do Grupo Invivest, de nome Sandy, em colaboração com os réus Teófilo Nhangomela, Bruno Langa e Armando Tambi Guebuza, forjaram supostos contratos de consultorias a serem regidos pela legislação do Líbano, sendo um datado de 20 de janeiro de 2012, subscrito conjuntamente por Teófilo Nhangomela e Bruno Langa, e outro contrato subscrito apenas por Armando Tambi Guebuza. Conforme os contratos, os correios iam supostamente prestar a Privivest Shipbuilding Holding consultoria e serviços de marketing e afins, relações públicas, assistência comercial, serviços jurídicos, administrativos, financeiros e ainda serviços técnicos em regime de exclusividade, por um período de 18 meses a contar da data da sua celebração, dia 20 de janeiro de 2012. Os referidos contratos não espelham a realidade, porquanto os correios Teófilo Nhangomela, Armando Tambi Guebuza e Bruno Langa em nenhum momento prestaram qualquer consultoria ou outros serviços à Privivest Shipbuilding, tanto mais que, sendo tratados como representantes de Moçambique, havendo alguma remuneração, seria paga pela parte moçambicana e não pelo grupo Invivest, que representava precisamente a outra parte. Acresce que os correios Armando Tambi Guebuza, Teófilo Nhangomela e Bruno Langa não possuem habilitações profissionais de engenheiros ou mecânicos hidráulicos, nem experiências nessas áreas, porquanto aqueles pagamentos consubstanciavam subornos. Do contrato consta ainda que os correios seriam remunerados pelo valor máximo de 17 milhões de dólares americanos, cabendo a cada um, Teófilo Nhangomela e Bruno Langa,
US$8.500.000 norte-americanos. No mês de agosto de 2012, os Correios Armando Dambique Buza, Teófilo Nhagomelo e Bruno Langa viajaram mais uma vez para Abu Dhabi ao encontro de Gianni Bustani, com o propósito de cobrarem o valor de US$50 milhões acordado. Na sequência, no encontro com Gianni Bustani, os Correios exigiram os valores. No entanto, este replicou, alegando que os pagamentos seriam efetuados depois da Privilege Shipbuilding receber do Credit Suisse o pagamento do valor referente aos empréstimos contraído pela Proíndico GSA junto daquela instituição bancária. Ainda, na senda dos pagamentos de suborno para o recebimento dos valores acordados, além dos contratos da suposta consultoria, os réus tiveram que abrir contas bancárias em Abu Dhabi e, para a abertura das mesmas, para além dos supostos contratos, eram necessários apresentarem documentos que pudessem sustentar o suposto vínculo laboral com o grupo Privinvest. Assim, com o apoio de Gianni Bustani, os réus Teófilo Nhagomelo, Bruno Langa, Armando Dambique Buza conseguiram os seguintes documentos. O réu Teófilo Nhagomelo obteve visto de residência constante aos autos, a folhas 7.544, no qual se refere que o mesmo é trabalhador da empresa Logística Internacional Shell Offshore Abu Dhabi, com a categoria de engenheiro mecânico de petróleo, e obteve o documento comprovativo de emprego de folhas 7.545, do volume 31. O réu Bruno Evans Tandan Langa obteve o visto de trabalho constante de folhas 7.820, em que o mesmo é tratado como engenheiro mecânico a diesel da empresa Logística Internacional Sol Offshore Abu Dhabi e obteve o cartão de trabalho constante de folhas 7.821 e cartão de seguro de saúde de folhas 7.822 do volume 33. Por sua vez, o correu Armando Ndambi Gebuza obteve o visto de trabalho de folhas 8.159, no qual se refere que o mesmo é trabalhador da Logística Internacional Sol Offshore Abu Dhabi, com a categoria de mecânico hidráulico. Obteve também o cartão de trabalho a folhas 8.160 e o cartão de seguro-saúde de folhas 8.161 do volume 35. Com os documentos assim obtidos, para os quais os réus Teófilo Nhagomelo, Armando Dambique Buza e Bruno Langa forneceram todos os elementos essenciais para além de colocarem suas assinaturas onde fosse necessário, abriram contas bancárias. Bruno Langa no First Gulf Bank de Abu Dhabi, conta bancária número 10 91 01 61 65 82 02 em AED e 10 91 00 16 16 58 20 23 em dólares. Teófilo Nhagomelo também abriu conta bancária no First Gulf Bank, na moeda local, em conta número 10 19 00 16 16 58 10 11, e em dólares norte-americanos, a conta número 10 91 00 16 16 58 10 22. Por sua vez, o réu Armando Dambique Buza abriu conta no Abu Dhabi Commercial Bank, conta número 10 04 59 06 31 10 01, em dólares, IBAN AE 51 00 300 100 41 90 63 11 01, e SWIFT ADC VAEAA.
na posse dos referidos documentos, no mesmo mês de agosto de 2012, regressaram a Moçambique, Maputo. Mas o tempo passava sem que os documentos do projeto fossem concluídos, pois, conforme atrás se disse, depois do comando conjunto das Forças de Defesa e Segurança decidir pela pertinência da implementação do projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva, a coordenação das respectivas atividades ficou a cargo do SIS. A nível interno, do SIS, o então diretor-geral, Gregório Leão José, designou o diretor nacional para assuntos, o diretor nacional para assuntos internacionais na divisão de análise, o Correio Antônio Carlos do Rosário, com o apoio do Correio Cipriano Mutota e Teófilo Nhagomele, que ficaram responsáveis pela recolha de subsídios e elaboração de propostas. Neste domínio, os réus acima elaboraram, dentre outros instrumentos, o respectivo estudo de viabilidade, sempre em concertação com a Privivest, na qualidade da empresa que iria fornecer os bens e serviços necessários para a implementação do projeto, na pessoa de Chan Bostani. O mencionado estudo de viabilidade, concebido pelos Correios, apontava para a geração de receitas operacionais estimadas em 607,8 milhões de dólares americanos até dezembro de 2016, o que, após custos operacionais de 29,5 milhões de dólares americanos, deixaria um fluxo de caixa disponível para o serviço da dívida de 526,2 milhões de dólares americanos. De acordo com o estudo de viabilidade, a base para as projeções de receitas foi dividida por diversas categorias, designadamente a proteção de infraestruturas marítimas, proteção de navios em trânsito, proteção de embarcações de pesca, taxas de concessão portuária, proteção de embarcações de turismo, buscas e salvamento e importação periódica de armas. Consta ainda, do estudo de viabilidade, que a principal fonte de receitas era prevista como sendo rendimentos provenientes de proteção de infraestruturas marítimas, equivalentes a pelo menos 50% da receita anual esperada, derivada de contratos previstos com as empresas de gás estrangeiras, através da cobrança de honorários para segurança e proteção. Tendo em conta que o Estado moçambicano não dispunha de recursos financeiros para a implementação do projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva, o próprio Grupo Privinvest propôs o Credit Suisse como banco financiador. O então ministro das Finanças, Manuel Chang, defendia que as condições de crédito oferecidas pelo Credit Suisse eram praticamente comerciais e como naquele momento o país já tinha excedido o limite acordado com o FMI, Fundo Monetário Internacional, para aceitar créditos, o financiador devia tornar as condições de crédito mais atrativas, de modo a ir ao encontro dos parâmetros de concessionalidade acordados pelo Estado com o FMI e o Banco Mundial. Ainda segundo Manuel Chang, uma das vias possíveis a seguir para obter financiamento, sem ferir os acordos com o FMI e o Banco Mundial, seria implementar o projeto através de uma SPV, Special Purpose Vehicle, ou seja, através de uma entidade do Estado especialmente criada para implementar o projeto. Do mesmo modo, ficou decidido que a entidade responsável pela implementação devia ser constituída pelas empresas ligadas às Forças de Defesa e Segurança. Foi assim que foi criada a Proíndicos S.A. Entretanto, ocorreu Teófilo Nhagomel, apercebendo-se da fraca colaboração dos demais intervenientes do projeto e receando de que o seu plano deixasse de ter fundamento perante alguns apoios externos que pudessem ser solução para a proteção da Zona Econômica Exclusiva, decidiu agir, pois estava ciente que o réu Armando Dambi Guebuza podia influenciar seu pai. Assim, no dia 21 de novembro de 2012, às 10 horas e 12 minutos, enviou um e-mail para Gianni Bostani, dizendo, traduzido para português: "Bro,
tive um encontro interessante com o Júnior ontem para lhe clarificar que existem fortes sinais de falta de compromisso, cooperação por alguns atores do processo. Pois não vejo por que razão este processo tem sido arrastado por tanto tempo. Embora ninguém tenha expressado abertamente a sua rejeição do processo, o nível de compromisso é uma indicação de falta de vontade de ver o projeto em andamento célere. Os americanos têm estado a apoiar as autoridades militares locais por virtude de realização de doações de equipamentos, por exemplo, sistemas de radares, A e C, sistema de identificação automática, e esta semana doaram aeronaves de patrulha. Ainda esta semana, o Departamento de Pescas exibiu uma nova embarcação pequena que foi adquirida para inspecionar barcos em áreas pesqueiras. Frisei ao Júnior, concluindo ser Armando Tamiguebusa, que estes não são bons sinais, pois os mesmos demonstram que algo não está a correr conforme, não está a correr como nós pretendíamos. Todavia, todo o equipamento doado pelos americanos ainda não é suficiente para abrandar o nosso projeto. Além disso, o nosso projeto tem o mérito de ser um projeto integrado com equipamento de alto nível e tecnologia avançada e moderna. Júnior Armando Tamiguebusa, é a tradução, prometeu debater, desculpa, é a conclusão, prometeu debater com seu pai, presidente Armando Emílio Guebuza, e dar-nos uma resposta. Daí darei o devido seguimento ao processo. Melhores cumprimentos. T.N. Teófilo Nhagomelo. No decurso dos preparativos, no dia 9 de outubro de 2012, às 17 horas e 32 minutos, Teófilo Nhagomelo enviou outro e-mail para Gianni Bostan, com o seguinte teor, traduzido em português: Bro, oi, tive um encontro interessante com, penso que é assim a tradução, Chopstick Manuel Chang, adoro este nome. Ele quer saber se o Credit Suisse irá aceitar as garantias soberanas do governo. Mas o MOF, Ministro das Finanças, não pode assinar o contrato com o Credit Suisse, mas está preparado e pronto para emitir uma garantia soberana do montante total do empréstimo. O contrato com o Credit Suisse será assinado com a empresa que iremos criar. Por favor, dê uma resposta, pois preciso enviar-lhe o ponto de situação. Devo elaborar a estrutura final da entidade que vai assinar o contrato com o Credit Suisse. Gostaria de ter um encontro com a instituição de Abu Dhabi para que eu tenha uma percepção profunda da estrutura e da sua operação. Falarei com os meus companheiros aqui para ver se podemos entrar em contato com eles com brevidade. Ainda tenho algumas compilações de dados que ele precisa ter antes de tomar a sua decisão. E prometi concluir o meu trabalho até a próxima semana. Cumprimentos. Teu. As várias ações estão sintetizadas numa carta dirigida ao então Presidente da República, Sua Excelência Armando Emílio Guebuza, datado de 3 de dezembro de 2012, pelo presidente e fundador do grupo Privinvest, Skandar Safa. Conforme super explicitado, o presidente e fundador do grupo Privinvest, Skandar Safa, enviou uma carta dirigida ao então presidente da República, Sua Excelência Armando Emílio Guebuza, datada de 3 de dezembro de 2012. Com o seguinte teor: Abu Dhabi Mar, 3 de dezembro de 2012. Estritamente privado e confidencial. Sua Excelência Presidente Armando Emílio Guebuza, Avenida Jorge Nyerere,
1780, Maputo. Assunto: monitoria da zona econômica exclusiva e sistema de proteção. O projeto. Sua Excelência, em primeiro lugar, gostaria de congratular-lhe, uma vez mais, pela aceitação por parte das autoridades moçambicanas da nossa proposta de projeto, submetida a Sua Excelência em 31 de dezembro de 2011. Como Vossa Excelência deve saber, por ter sido solicitado pela equipa designada pelas autoridades moçambicanas, discutimos com o Banco Crédito Suíço a possibilidade de financiamento do projeto. Subsequentemente, uma carta oferta proveniente da Crédito Suíço foi enviada ao gabinete de Vossa Excelência no dia 27 de fevereiro de 2012, expressando a vontade de Crédito Suíço em financiar o projeto a favor das autoridades moçambicanas. No dia 31 de agosto de 2012, recebemos uma carta do Ministro das Finanças moçambicano, assinado por Sua Excelência Manuel Chang, comunicando-nos que o projeto tinha sido aprovado pelas autoridades moçambicanas. Solicitava-nos, contudo, que estruturássemos um empréstimo concessional com taxas de juros muito baixas, normalmente as que se verificam nas finanças de governo para governo. Durante o mês de setembro de 2012, a equipe, designada pelas autoridades moçambicanas, viajou para Abu Dhabi e manteve contacto com a direção executiva do Banco Crédito Suíço, com vista a robustecer os termos e condições do projeto. No dia 30 de dezembro de 2012, enviamos uma resposta ao Ministro moçambicano das Finanças, comunicando-lhe que nós alistamos o Banco Crédito Suíço como um potencial parceiro de financiamento para autoridades moçambicanas, junto com parâmetros recentes negociados: extensão de período de graça, redução das taxas de juros para até 50%. Não houve comunicação formal desde então. No entanto, a equipe solicitou ao Banco Crédito Suíço, baseado nas suas discussões com o Ministério das Finanças, para estender o financiamento para um veículo de titularização SPV, codetida por várias entidades moçambicanas, ao invés de ser somente o Ministério das Finanças. Crédito Suíço aceitou o pedido e enviou uma folha final de termos no dia 13 de outubro de 2012. Como Vossa Excelência deve saber, o nosso maior objetivo é estabelecer uma relação estratégica, inicialmente na indústria de construção naval, entre a República de Moçambique e a Privivest Shipbuilding, Abu Dhabi Mar e uma subsidiária da Privivest, que poderíamos também expandir para outros setores de infraestruturas e setores estratégicos. É evidente que o dinamismo dos elementos do projeto organizados pela equipa moçambicana, o Banco Crédito Suíço e nós, precisa de ser orientado para a conclusão e fase de execução o mais breve possível, para evitar constrangimentos de um novo ano fiscal. Pelo trabalho feito pelas equipes, estamos confiantes que os documentos do projeto podem ser concluídos antes do fim do ano e passarmos para a fase acima mencionada, de modo a que possamos desenvolver os nossos investimentos na República de Moçambique, desde que trabalhemos com empenho e celeridade. A Privivest Shipbuilding e os executivos do Crédito Suíço podem imediatamente posicionar-se em Maputo para finalizar todos os detalhes. Todos os detalhes remanescentes e a documentação do projeto com a equipe moçambicana e os quadros do Ministério das Finanças. Uma vez concluídos estes trabalhos, terei a honra de viajar para Moçambique e reunir-me com autoridades competentes para fechar o projeto e discutir o caminho a seguir para melhor servir a economia de Moçambique, a economia moçambicana. Atenciosamente, Iskandar Safa, presidente. A referida carta, elaborada por Tiano Bostani, com apoio do correio Teófilo Nhagumele, a qual, por e-mails trocados com aquele, sugeriu a forma e o conteúdo da mesma, e sugeriu ainda que a carta fosse partilhada com o correio Armando Dambi Guebuza para tomada de conhecimento,
na esperança de fazer chegar ao destinatário o seu pai, o então Presidente da República, Sua Excelência Armando Emílio Guebuza. Nesta conformidade, Manuel Chang remeteu a Escandar Safa o ofício número 964/MF-GAB/2012, de 14 de dezembro de 2012, indicando as modalidades e percentagem que, no seu entender, eram admissíveis para o financiamento do projeto, em acolhimento à proposta apresentada pelo Grupo Ivivest, através da Abu Dhabi Mar, por carta de 13 de dezembro de 2012. Assim, por escritura pública, datada de 21 de dezembro de 2012, lavrada no cartório notarial privativo do Ministério das Finanças, foi criada a empresa Proíncos S.A., tendo como objeto social, entre outras atividades, a concepção, o financiamento, a implementação e a gestão dos sistemas integrados de segurança aérea, espacial, marítima, lacustre, fluvial e terrestre. A Proíndicos S.A. teve como sócio as empresas Gestão de Investimentos, Participações e Serviços Limitada, CHIPS, ligada ao CIS, Montebinga, ligada ao Ministério da Defesa, com 50% de capital social, cada uma. No momento da sua constituição, era suposto a Proíndicos S.A. entregar-se a Dalo Construções, empresa ligada ao Ministério do Interior. No entanto, tal não aconteceu, porquanto estava em processo de reorganização, reestruturação legal. Uma vez decidido que a SPV, que ia implementar o projeto de proteção da Zona Econômica Exclusiva, deveria ser composta por entidades ligadas à defesa e segurança, foram dispensados os serviços do réu Teófilo Nhagomelo, uma vez que este não pertence a nenhuma instituição ligada àquela área. De seguida, por carta datada de 24 de dezembro de 2012, Escandar Safa respondeu a Manuel Chang, dizendo: expressamente privado confidencial, Sua Excelência Manuel Chang, Ministro das Finanças, República de Moçambique. Assunto: sistema de monitoria e proteção, zona econômica exclusiva. Excelência, primeiramente gostaria de lhe agradecer pelo seu ofício com referência 694/MF-GAB/2012, datado de 14 de dezembro de 2012. É satisfatório saber que a proposta do financiamento do Crédito Suíço foi aprovada pelo Ministério das Finanças. Também tomamos conhecimento de um veículo de titularização, SPV, que está sendo preparado para se tomar a propriedade dos ativos do projeto e financiamento do Crédito Suíço. Transmitimos a informação à equipa do Crédito Suíço sobre a sua aprovação da proposta do financiamento e o seu mais recente pedido. A equipa do Crédito Suíço, por sua vez, manifestou interesse em finalizar esses detalhes, em concluir a assinatura de folhas de termos com Sua Excelência em Maputo, consoante a participação da nossa administração. Portanto, aguardaremos a sua proposta relativamente à data do encontro em breve. Atenciosamente, assinado, Escandar Safa. No âmbito da utilização dos valores dos empréstimos, em 18 de janeiro de 2013, a Proíndicos assinou um contrato de empreitada com a Privivest Shipbuilding, empresa contratada, para a construção e fornecimento dos bens de solução de monitorização e proteção da zona econômica exclusiva como solução chave na mão, pelo preço total de 366 milhões de dólares americanos. O contrato em causa foi negociado com o Grupo Ivivest antes mesmo da constituição da empresa Proíndicos, com a participação dos correios Teófilo Nhagomelo, Cipriano Mutota, Gregório Leão José, Antônio Carlos de Rosário e Armando Dabi Guebuza. Nas negociações, o réu Teófilo Nhagomelo assumiu o papel operacional, coordenando os contactos com todos os atores envolvidos neste esquema. O preço inicialmente apresentado pelo Grupo Ivivest era de 302 milhões de dólares americanos, e não 366 milhões de dólares americanos. Porém,
para acomodar o valor dos subornos. O Correio Teófilo Nhagomer, em concertação com o Correio Cipriano Mutota, enviou um e-mail para Diane Bostan, solicitando que os 302 milhões de dólares americanos fossem acrescentados, 50 milhões de dólares americanos. Posteriormente, foram acrescentados cerca de 14 milhões de dólares americanos, perfazendo os 366 milhões de dólares americanos fixados no contrato de fornecimento. Em conformidade com este tipo de contrato de solução chave na mão, a empresa contratada é obrigada a fornecer ao cliente apenas um produto completo, de acordo com as condições fixadas, sem que esteja obrigado a fornecer uma fatura detalhada com indicação dos preços parcelados dos bens e serviços adquiridos. Por efeito da estrutura do contrato acordada entre Diane Bostan e os Correios Teófilo Nhagomer, Bruno Lang, Cipriano Mutota, Armando Dabi Grebuza, Gregório Leão José, Antônio Carlos de Rosário, a Proíndicos não conhecia quem ia produzir os seus bens e serviços previstos no contrato, não tinha permissão para contratar as empresas subcontratadas e nem tinha permissão ou direito de auditar as empresas subcontratadas, dado que, como explicitado acima, neste tipo de contrato, pelas razões acima referidas, não permitia que a Proíndicos recebesse documentação que pudesse tornar transparente a forma como o valor do empréstimo era gasto, assim se permitindo que o dinheiro dos empréstimos fosse facilmente desviado. O contrato do fornecimento da Proíndicos foi assinado por Raul Ismael Lira, na qualidade de presidente do Conselho de Administração, em nome da Proíndicos, e por Chan Bostan, na qualidade de administrador, em nome da empresa contratada, e não foi submetido à fiscalização do Tribunal Administrativo. O contrato do fornecimento previa o pagamento antecipado do montante total do contrato, além de especificar que a garantia seria fornecida pela Buda Bimar por um valor igual ao valor do contrato, para o prosseguimento dos objetivos da Proíndicos S.A. Para o prosseguimento dos objetivos, a Proíndico S.A. recorreu ao empréstimo integral de 622 milhões de dólares americanos, com garantia do Estado moçambicano, emitidos pelo então ministro das Finanças, Manuel Chang, junto do Credit Suisse. No dia 28 de fevereiro de 2013, foi celebrado o contrato inicial de financiamento da Proíndicos, volvido aproximadamente 2 meses depois da constituição da empresa. Subscreveram o contrato em representação da Proíndicos Eugênio Henrique Cita Machaba e Antônio Carlos de Rosário, na qualidade de presidente do Conselho de Administração e administrador, respectivamente, em representação do agente financiador e de promotor Credit Suisse, por Surgen Singh. Não sei se é assim que se pronuncia corretamente o nome, se não for, peço desculpas. E Chris Chapman, no valor de 372 milhões de dólares americanos. Em 28 de fevereiro de 2013, Manuel Chang, na qualidade de ministro das Finanças, emitiu uma garantia para o empréstimo, assumido pela Proíndicos, no valor de 372 milhões de dólares americanos, assegurando irrevogável e incondicionalmente o cumprimento pontual pelo mutuário Estado moçambicano de todas as suas obrigações de pagamento ao abrigo de documentos financeiros, que seja nas datas de pagamento programados ou reprogramados, na data de vencimento indicada, por vencimento antecipado ou outra forma, de modo que sempre que o mutuário não pagar qualquer montante devido e por ele pagável ao abrigo dos documentos financeiros, o garante, Estado, Governo de Moçambique,
deverá pagar o valor, num prazo de 3 dias úteis após o garante ter recebido um pedido de pagamento do agente do financiamento, nos termos de um formulário denominado Minuta do Pedido de Pagamento. Por carta datada de 8 de março de 2013, referência 001/CA/PRO/2013, Eugênio Henrique Zita Machaba, enquanto presidente do Conselho de Administração da Proíndicos, solicitou ao Banco de Moçambique a homologação do acordo, assinalando que o montante do empréstimo deveria ser transferido para o Grupo Invivest. O Banco de Moçambique, por ofício, com referência número 832/10/SLCD/TBGEG/213, de 14 de março de 2013, subscrito pela diretora Silvina de Abreu, comunicou à Proíndicos a autorização da contratação do financiamento. Documento de referência de 14 de março de 2013, antecedido do competente despacho do governador do Banco de Moçambique e pareceres internos. Com efeito, no dia 21 de março de 2013, o Banco Credit Suisse transferiu os 327 milhões e 900 mil dólares americanos para a conta número AE-31-02-71-011-00-16-14-00028 da Privinvest Shipbuilding no First Gulf Bank, no âmbito do contrato de fornecimento celebrado entre esta empresa e a Proíndicos. Conforme atrás se disse, para a concretização dos pagamentos de subornos combinados entre Gian Bostani com os réus em 23 de janeiro de 2013, 2 dias após a Privinvest receber o dinheiro do Banco Credit Suisse, emitiu uma instrução de ordem permanente à atenção do gerente do Banco First Gulf Bank, o senhor Nauman Nazir, orientando que depois da recepção da soma mínima de 317, referente ao contrato entre a Privinvest e a Proíndicos, o banco devia pagar a cada um dos correios os seguintes termos. Imediatamente, 5 milhões e 100 mil dólares americanos, correspondente a 60% do total fixado para cada um. Passado 3 meses, mais 1 milhão e 700 mil dólares americanos, correspondente a 20% do valor fixado para cada um. Passados outros 3 meses, mais 1 milhão e 700 mil dólares americanos, correspondente aos últimos 20% do valor fixado para cada um. Igualmente, foi produzida uma instrução de pagamentos dos valores de suborno devidos ao correio Armando Dabi Guebuza, creditando-os na sua conta aberta no Abu Dhabi Commercial Bank. No dia 25 de março de 2013, portanto, 4 dias após o primeiro pagamento, a empresa contratada, o Grupo Privinvest, pagou subornos aos correios Teófilo Nhagumel e Bruno Langa, e 1 dia antes do pagamento de suborno a Armando Dabi Guebuza. Em obediência à ordem recebida no dia 25 de março de 2013, o First Gulf Bank transferiu para a conta do correio Bruno Langa, número 10
9100-16-1658-2023, o valor de 5 milhões e 100 mil dólares americanos. E na mesma data, transferiu também para a conta do Correio Teófilo Nhangumel um valor igual. Na mesma esteira, no dia 26 de março de 2013, em obediência à referida ordem da Logística Internacional Sol, foram transferidos para a conta aberta a favor do Correio Armando Dami Guebuza, no Abu Dhabi Commercial Bank, no global, o valor de 14 milhões de dólares norte-americanos, em duas parcelas de 7 milhões de dólares americanos, cada uma, a partir da conta número 08-1441-349-011-019-11 do BSL Bank Sol, sediada em Beirute, Líbano. A referida transferência foi confirmada no mesmo dia através da troca de e-mails, um às 3 horas e 35 minutos e outro às 15 horas e 3 minutos entre a Logística Internacional Sol e o Correio Armando Dambi Guebuza e o banco, através da gestora Edma Abu Habibi, com os detalhes das operações. No momento em que os valores das primeiras prestações foram creditados nas contas dos réus, Bruno Langa, no dia 25 de março de 2013, Armando Dambi Guebuza, no dia 26 de março de 2013, os dois correus estavam em Abu Dhabi, enquanto o correu Teófilo Nhangumel se encontrava em Maputo, já a trabalhar na empresa Petro S.A., razão por que não pôde viajar. Como não estivesse em Abu Dhabi, para confirmar a entrada do valor na sua conta, o réu Teófilo Nhangumel mandou um e-mail para Gianni Bostani, no dia 25 de março de 2013, às 14 horas e 42 minutos, procurando saber se o banco ia contactá-lo ou ele deveria contactar o banco, ao que Gianni Bostani respondeu, igualmente por e-mail, no mesmo dia, às 14 horas e 49 minutos, dizendo que não era necessário contactar o banco, porque havia certeza de que a transferência ia ser efetuada, conforme a ordem transmitida pelo Grupo Invivest, e que, em todo caso, poderia ligar para o senhor Nauman Nazir, gestor do First Gulf Bank, para assistência em caso de necessidade. De referir que, no dia 15 de março de 2013, os correios Bruno Langa e Armando Dambi Guebuza partiram de Maputo com destino a Abu Dhabi para ir receber parte do dinheiro de suborno usando passagens aéreas fornecidas por Gianni Bostani, do Grupo Invivest, na classe executiva, tendo permanecido naquela cidade até a acreditação daqueles valores de suborno nas suas contas. O réu Armando Dambi Guebuza recebeu do Grupo Invivest na sua conta bancária número 100-459-063-11-001 do Abu Dhabi Commercial Bank, no dia 26 de março de 2013, um total de 14 milhões de dólares norte-americanos. Além dos 14 milhões de dólares norte-americanos recebidos do Grupo Invivest diretamente na sua conta do Abu Dhabi Commercial Bank, no dia 26 de março de 2013, o réu Armando Dambi Guebuza recebeu outros valores de suborno pagos pelo grupo que investe através das empresas sediadas na República da África do Sul, entre outras a Gilbert Anthony e Palm Gordon Properties, que o réu contratou para o efeito, na verdade, para não despertar atenção ao sistema financeiro moçambicano, até porque é pessoa politicamente exposta no termo da legislação de branqueamento de capitais pelo fato de ser filho do então Presidente da República, e a fim de não ter dinheiro e bens em seu nome em Moçambique que o pudesse relacionar ao esquema de subornos estabelecido entre ele e o Grupo Invivest e os demais réus, o réu Armando Dambi Guebuza contratou aquelas empresas sul-africanas para receber os seus subornos, adquirir bens no estrangeiro e administrá-los. Assim, no dia 18 de junho de 2013, o Grupo Privivest Shipbuilding transferiu 25.512.500 rands
para a conta da Gilbert Anthony, sitiada no banco FNB da África do Sul, via Foreign Exchange, Forex. Tratando-se de uma operação em comum, o Banco FNB na África do Sul solicitou a Gilbert Anthony a explicação sobre a proveniência do valor e a relação existente entre a Privivership Building Sol e o rei Armando Dambi Guebuza, no interesse de quem o valor era recebido como condição para o valor estar disponível. Nesta senda, na mesma data, 18 de junho de 2013, Nicola McTyre, desculpa se o nome não estiver correto, o meu inglês não é tão bom assim como do doutora Sheila Marangula, Teófilo e o senhor Antônio Carlos de Rosário, mas estamos a fazer um esforço de chegar lá. Nesta cena, na mesma data, no dia 18 de junho de 2013, Nicola McTyre, da firma Gilbert Anthony, enviou um e-mail às 12 horas e 14 minutos para o rei Armando Dambi Guebuza, informando sobre o questionamento feito pelo banco e solicitando aconselhamento sobre a resposta que devia ser dada. O valor apenas ficou disponível no dia 20 de junho de 2013, depois da explicação facultada pelo réu. Na sequência, Nicola McTyre enviou um e-mail às 13 horas e 6 minutos para o réu Armando Dambi Guebuza, dizendo: querido Armando, em resposta ao nosso e-mail trocado na data de hoje, vimos por este e-mail confirmar a recepção do pagamento total via Forex, totalizando um montante de 25.512.500 rands na pessoa, na nossa conta fiduciária. Melhores cumprimentos, Nicola McTyre, Gilbert Anthony. No dia 17 de junho de 2014, a Privivest Shipbuilding Sol Holding transferiu da sua conta número AE 3102-31-011-00-16-14-0000-28, domiciliada no Fast Golf Bank de Abu Dhabi, para a conta número 62-01-72-39-006 do Banco FNB na África do Sul, titulada pela Gilbert Anthony, um montante de $700 mil. Ainda nas mesmas circunstâncias, no dia 23 de dezembro de 2014, foi creditado na conta da Gilbert Anthony um montante de R$ 18.966.107,93, no interesse do réu Armando Dambi Guebuza. No dia 30 de dezembro de 2014, foi ainda creditada na conta da Gilbert Anthony a quantia de R$ 31.611.446,25, também no interesse do réu Armando Guebuza. Ainda no dia 26 de junho de 2015, a Gilbert Anthony recebeu via Forex, no mesmo âmbito, no interesse do réu Armando Dambi Guebuza, a quantia de R$ 8.776.251,45. Na mesma esteira, por orientação do réu Armando Dambi Guebuza, no dia 9 de dezembro de 2013, a Privivest Shipbuilding transferiu da sua conta bancária número AE 31-02-31-011-00-16-14-0000-28, domiciliada no Fast Golf Bank, para a empresa Palm Golden Properties, titular da conta número 07-18-64-504, domiciliada no Banco Standard Bank da África do Sul, um montante de $800 mil, no interesse do réu Armando Dambi Guebuza. No dia 23 de abril de 2014, a Privivest Shipbuilding transferiu ainda R$ 10.449.853, também
para conta da PAM Gold Properties, no interesse do mesmo réu, Armando Dambiquebusa, ainda em obediência à instrução dada pelo Grupo Privinvest, os valores remanescentes foram pagos aos correus Teófilo Nhangumel, Armando Dambiquebusa e Bruno Langa nos subsequentes 3 e 6 meses. O réu Bruno Langa recebeu do Grupo Privinvest na sua conta o valor total de 8 milhões e 500 mil dólares. O correu Teófilo Pedro Nhangumel recebeu do Grupo Privinvest na sua conta bancária o mesmo valor de 8 milhões e 500 mil dólares, tendo aplicado uma parte na aquisição dos seguintes bens. Vamos, começamos a que horas? Doutor Filipe, por favor, estava a querer falar. Começamos a que horas? Às 9h20. 9h20. Já estamos aqui cerca de 3 horas, né? Aproximadamente. Então, vamos até às 12h30, depois vamos fazer um intervalo. Então, vamos. O réu Teófilo Nhangumel também recebeu do Grupo Invivesse na sua conta bancária o mesmo valor recebido pelo réu Bruno Langa, no montante de 8 milhões 500 mil dólares norte-americanos. Na sequência, o réu Armando Dambiquebusa aplicou parte do valor de 14 milhões de dólares americanos recebido do Grupo Invivesse diretamente na sua conta do Abu Dhabi Commercial Bank no dia 26 de março de 2013 e os 25 milhões 512 mil e 500 rands recebidos do Grupo Invivesse através da Gilbert Antoni no dia 18 de junho de 2013 na aquisição de bens imobiliários, automóveis e para pagamento de outras despesas. Na sequência, por contrato de 23 de maio de 2013, Armando Dambiquebusa adquiriu de Grant Richard Park, sob intermediação da imobiliária sul-africana Palm Gold, um imóvel localizado no número 735 Calame State, Goodwood Street, ao preço de 10 milhões e 800 mil rands. O custo total das taxas devidas pela aquisição, incluindo a transferência da propriedade do imóvel, foram orçados em 844.855 rands, perfazendo um total de 11.644.855 rands. Depois da aquisição do imóvel, localizado no número 735 de Calame State, Good Street, o réu Armando Dambiquebusa mandou reabilitar e apetrechá-lo, o que foi realizado pela empresa sul-africana Tela Covias Interior Design, ao custo global de 4 milhões e 200 mil rands, sendo 3 milhões 250 mil rands de apetrechamento e 950 mil rands de diversos serviços. Os valores da aquisição do imóvel e da sua reabilitação e apetrechamento foram pagos pela empresa Gilbert Antoni, deduzidos dos montantes transferidos pelo Grupo Privinvest para esta empresa, para aquela empresa, a título de pagamento de subornos devidos ao réu Armando Dambiquebusa. Do valor proveniente do Grupo Privinvest, o réu Armando Dambiquebusa ordenou a Gilbert Antoni que transferisse 2 milhões e 900 mil rands para a empresa sul-africana Imperial Collection, vocacionada na comercialização de viaturas de luxo. Por sua vez, a Imperial Collection emitiu pelo menos 5 cheques a favor da empresa sul-africana Rolls-Royce Aston Martin, no total de
2.200.000 randes no interesse de Armando Tambique Bussa. Números, cheques, número 01, 21, 85, 25, 50, 5, 62, 09, 85, 244, 66, 08, no valor facial de 500.000 randes, de 23 de novembro de 2013. Número 01, 21, 86, 25, 50, 05, 62, 09, 85, 244, 76, 08, também no valor facial de 500.000 randes, no mesmo dia, 23 de novembro de 2013. Outro cheque, número 01, 21, 84, 25, 5.000. E 5, 62, 09, 85, 244, 76, 08, também no valor facial de 500.000 randes, emitido no mesmo dia, 23 de novembro de 2013. Outro cheque, de número 01, 21, 87, 255, 005, 62, 09, 85, 244, 76, 08, também no valor facial de, no valor facial de 200.000 randes, também no mesmo dia, 23 de novembro de 2013. Ou seja, no mesmo dia, a empresa sul-africana Rolls-Royce recebeu 5 cheques no dia 26 de novembro de 2013. A Imperial Collection emitiu 2 cheques para Palm Gold Trust Account, sendo um número 01 21 88 25 50 05 62 09 85 244 76 08, no valor facial de 500.000 randes, e o outro número 01 21 89 155 005 62 09 85 244 76 08, no valor facial de 300.000 randes. Para provar os pagamentos em causa, Tambo Maleka, da Imperial Collection, enviou um e-mail no dia 13, enviou um e-mail no dia 13 de novembro de 2013 para, às 15 horas e 41 minutos, para o Rei Armando Dami Gebusa, com o conhecimento de Brenda Gilbert, da Palm Gold. Do valor recebido do Grupo Invivest, a Gilbert efetuou outros pagamentos no interesse do Rei Armando Dami Gebusa, designadamente 3.722.366 randes e 59 cêntimos, a empresa sul-africana Faglet Motors, South Africa, importa-se. 2.750.000, a empresa Duplices and Associates, 130.000 randes, a Dan Civils, no dia 9 de julho de 2013. Do montante de $700.000, correspondentes a 7.378.000 randes, transferidos pela Privivest Shipbuilding Holding, na sua conta, domiciliada no First Gulf Bank, para a conta do Banco FNB da África do Sul, titulada pela Gilbert Santoni, no interesse do Rei Armando Dami Gebusa, no dia 27 de junho de 2014, um montante de 5.725.448 randes para Vagliet Motors, para conta desta empresa, conta número 123528, titulada pela mesma no Nedbank Limited da África do Sul, no interesse também do Rei Armando Dami Gebusa. Este valor serviu para aquisição de uma viatura de marca Ferrari 458 especial, motor número
F13 6FL23-5902, chassis número ZFF75-CHC0020-2417, cor de rosa, cor Rosso Corsa, mediante fatura número 2500-945. A Gilbert Antoni pagou também um total de 244.690 rands a Nuno Simão Sofá Mucavel, amigo do réu Armando Dambi Gebuza, em três parcelas. Uma de 150 mil rands no dia 11 de julho de 2014, outra de 24.690 e outra ainda no valor de 70 mil rands no dia 23 de julho de 2014. Ainda por orientação do réu Armando Dambi Gebuza, a Gilbert pagou 400 mil rands ao Saxon Hotel, referente às despesas de hospedagem do réu Armando Dambi Gebuza e sua comitiva, acreditados na conta número 62-01-58-35044, titulada por aquela instância hoteleira no Banco FNB, na África do Sul. Na mesma circunstância, a Gilbert pagou no interesse do Rio Armando Dambi Gebuza 49.458 e 81 cêntimos, 488 rands e 1 cêntimo. A QEOA dos 18.966.107 rands e 93 cêntimos recebidos no dia 23 de setembro de 2014 na conta da Gilbert Antoni no interesse do Rio Armando Dambi Gebuza, aquela empresa efetuou 6 transferências no valor total de 16.830.000 rands para as seguintes entidades: Justin de Veres, da Daytona Group, empresa sul-africana vocacionada na comercialização de viaturas de luxo, no valor de 10 milhões de rands. Delacovias Interior Design, o valor de 5 milhões de rands. Mike Tut, o valor de 230 mil rands. Saxon Hotel, 400 mil rands. Nuno Mucavel, 180 mil rands. Imperial Collection, 1 milhão de rands. Dos 18.966.107 rands 93 cêntimos recebido no dia 29 de setembro de 2014, a Gilbert efetuou ainda o pagamento de 100 mil rands à Salva da Tristeza Salvador Dembele pelos serviços de gestão dos valores do réu Armando Dambi Gebuza. A empresa sul-africana Gilbert Antoni deduziu dos 18.966.107 rands e 97 cêntimos a seu favor o valor de 94.830 rands e 53 cêntimos em dezembro de 2014, correspondente a 0,5 do valor recebido, incluindo o IVA, referente à administração da conta. Dos 31.611.446 rands e 25 cêntimos creditados na conta da Gilbert Antoni no dia 30 de dezembro de 2014, esta empresa efetuou pagamentos no dia 7 de janeiro de 2015 às seguintes entidades: Chassin de Veres, o valor de 20.150.000 rands. Delacovias Interior Design, o valor de 5.401.733 rands e 51 cêntimos. E Imperial Collection, o valor de 4.600.000 rands.
da gestão das quantias de 18.966.107 rands e 93 cêntimos e ainda da gestão de 31.611.446 rands e 25 cêntimos antes referidos, houve um remanescente total de 3.400.990 rands e 14 cêntimos, do quais a Gilbert Antonin, no interesse, indicadas das seguintes formas. Nuno Simão Sofamo Cavelo, o valor total de 929.400 rands, creditados na conta bancária número 20-111-6804 do Standard Bank na África do Sul, entre os dias 8 de janeiro a 10 de abril de 2015. Rani Resort, o valor de 366.800 rands, creditados na conta bancária número 079-16 no Banco Nedbank Limited da África do Sul, no dia 9 de janeiro de 2015. Fly Jet Stream, no valor de 515.202 rands e 40 cêntimos. No dia 9 de janeiro de 2015, creditados na conta bancária número 06-3209 no Nedbank da África do Sul. Hotel Marion on Nicole, na República da África do Sul, no valor de 445.706 rands e 74 cêntimos. No dia 29 de janeiro, a 30 de março de 2015, creditados na conta Standard Bank, número 42-49-12-163. Justin DeVille, no valor de 200 mil rands. Premium Insurance, no valor de 15 mil rands, transferidos para a conta bancária, número 025042 do Nedbank. Louis Vuitton, no valor de 47 mil rands, transferidos para a conta bancária número 13-7178 do Nedbank. Design Finta, no valor de 66.937 rands, no dia 28 de janeiro de 2015. Sa Online Store, no valor de 92.502 rands, no dia 29 de janeiro de 2015. Salva da Tristeza Salvador de Belo, no valor de 40 mil rands, no dia 30 de janeiro de 2015. LG Mabot, no valor de 10 mil rands, no dia 16 de fevereiro de 2015. Mbali Pir Xinga, no valor de 10 mil rands, no dia 16 de fevereiro de 2015. Draw Investment, no valor de 1.489,90 cêntimos, no dia 30 de março de 2015. BM Joaquim Júnior, no valor de 65 mil rands, transferidos para a conta bancária 89-7016 no FN Bank. O valor de 515.022 rands e 40 cêntimos pago à empresa Flyjet Stream, no dia 9 de janeiro de 2015, serviu para freitar uma aeronave do tipo Challenge 601, com registro ZS ISA, da África do Sul, por 4 dias, pilotada pelo capitão Kevin Ingla, acompanhado pelo copiloto Richard Smith, a partir do aeroporto de Lanseria, em Joanesburgo, no dia 10 de janeiro de 2015, com destino à Praia de Vilanculos,
província de Inhambane, Moçambique. Na viagem em causa, correu Armando Dambi Gebuza, responsável pelo pagamento do frete, fez-se acompanhar pelas seguintes pessoas das suas relações de amizade: Anuk Fátima Fumani, Marcelino Fakene Nhambiri e o Manina Muta de Maida Mussane, de Otílio Almeida Zefanias, Elma Manuela Magaia, Mariamo Assuede Rashid, Salva da Tristeza Lebel, Dedebel, desculpa, e Nuno Simão Sofamo Cabelo. Dos 8.736.251 rands e 45 cêntimos recebido pela Gilbert via Forex no dia 22 de junho de 2015, a Gilbert Santoni transferiu a favor de Onsha um valor de 3.546.000 rands, também no interesse do réu Armando Dambi Gebuza. A Gilbert Antoni efetuou ainda transferências para as seguintes entidades: Intratrading, 1.750.000 rands, Prisme Sky Trading, o valor total de 679.900 rands, Nuno Mucavel, o valor de 632.925 rands e 55 cêntimos, Saxon Hotel, o valor de 848.714 rands, Salva da Tristeza de Vel, o valor de 120.000 rands, Shell Musa, o valor de 300.000 rands, Imperial Motors, o valor de 293.900 rands, Denfre Valley, o valor de 102.428 rands 57 cêntimos, Iscon, o valor total de 23.342 rands 10 cêntimos, Alan Levy, o valor de 12.945 rands 88 cêntimos, Kioa, o valor de 44.312 rands 35 cêntimos, Mbali Xinga, o valor de 30.000 rands, Patience Suma, o valor de 20.000 rands, Senton, o valor de 46.000 rands e Council, o valor total de 10.048 rands. Após a transferência em causa, Brenda Gilbert confirmou a operação, enviando um e-mail ao réu Armando Dambi Gebuza no dia seguinte, dia 31 de janeiro de 2014, pelas 12 horas e 38 minutos, com o seguinte teor: traduzindo em português: olá, Armando, aqui está uma cópia da transferência de seus fundos da Palm Golding Property Trust Account para Apple Creek Real Estate Trust Account, que é administrada por mim e Sui, minha parceira. Assim que os fundos estiverem disponíveis na nossa conta, nós faremos os pagamentos conforme as suas instruções constantes do seu e-mail. Melhores cumprimentos, Brenda. A empresa Apple Creek Real Estate aplicou os valores recebidos da Palm Golding no interesse e conforme a orientação do réu Armando Dambi Gebuza e, posteriormente, apresentou justificação das aplicações em duas tabelas enviadas por e-mail ao próprio réu no dia 7 de março de 2014, às 11 horas e 28 minutos. Por e-mail de 3 de março de 2014, enviado às 13 horas e 18 minutos, o réu Armando Dambi Gebuza mandou transferir da Apple um total de $3 milhões para Nuxions and Taper Attorneys na sua conta número 62050506941, domiciliada no FNB da África do Sul, para a compra de uma propriedade
cita no número 1877 e 1878, Denifer Est, 16, a favor da sua irmã Valentina Guebuza. Para não despertar atenção no sistema financeiro, no lugar de pagar o valor em causa de uma única vez, conforme a tabela, o pagamento foi fracionado em parcelas iguais de 1 milhão de randes nos dias 3, 4 e 5 de março de 2014. Ainda, conforme a mesma tabela, a April Craig Real Estate efetuou as seguintes transações. Dia 5 de fevereiro de 2014, transferiu 84.500 randes para MJ Tutti. No dia 5 de fevereiro de 2014, transferiu 30 mil randes para C. Lee. No dia 19 de fevereiro, transferiu 726.201 randes e 2 centavos para, penso que o nome é Rivonia Toyota. No dia 21 de fevereiro de 2014, transferiu para a empresa Daytona Group, uma empresa sul-africana vocacionada para comercialização de viaturas de luxo, tais como Aston Martin, Rolls-Royce, McLaren e Pagani, o valor de 300 mil randes. No dia 7 de março de 2014, efetuou as seguintes transferências: 11 milhões 370 randes e 54 cêntimos para Gilbert Refund Payment, 10.332 randes para Escon, 27.810 randes para City of Tilburg, 180 mil randes para Tokologo Legway. Além do valor transferido para Apple por orientação do irmão Dami Guebuza, a Palm Gong transferiu também, no dia 18 de dezembro de 2013, 350 mil randes para Figlet Motors e 300 mil randes para Delacovia Interior Design. Dos 10 milhões 499 mil randes e 499 mil e 853 randes transferidos pela Privership Building no dia 23 de abril de 2014 para a conta da Palm Golding Properties no interesse do irmão Demba Guebuza, as 13 horas e 53 minutos do dia 30 de abril, a Surolf, agente consultor de propriedade da Palm Golding, enviou um e-mail ao Rio Hermano Dambi Guebuza confirmando a recepção deste valor de 10.499, a recepção deste valor dos 10.499.853 randes proveniente do grupo Invivest, informando que aguardava instruções do Rei Armando Dambi Guebuza sobre a utilização do mesmo. Com o valor recebido do Grupo Invivest a título de suborno, o Rei Armando Dambi Guebuza adquiriu adicionalmente pelo menos 15 viaturas na República da África do Sul, nomeadamente uma viatura de marca Ferrari Italian Spider, motor número F1 13 6 FB 18 8907, chassi número ZFF 68 NH 00001 089 122, cor Cielo Modena, matrícula DY 79 DT TIP, ao preço de 4.105.500 randes, junto da Fagliet Motors, no dia 4 de abril de 2013, fatura número 37. Uma viatura de marca Rolls-Royce, motor número 90380175, chassis SCA 164SO3,
SUH1-6699, no dia 14 de abril de 2013. Uma viatura de marca BMW X5 M Auto, motor número 20920141, chassis número WB SGY02080 LH67738, no dia 14 de abril de 2013, para seu amigo Marcelino Faquen Nhambiri. Uma viatura de marca BMW X6 M Auto, motor número 21130396, chassis número WB SGZ02080 LJ89330, no dia 14 de abril de 2013, para sua companheira Anouk Fumani. Uma viatura de marca Ferrari M12 Berlinetta, motor